meus amigos, mais uma vez, obrigado pelo seu carinho e a sua audiência nessa terça-feira chuvosa na Noroeste Paulista. São 16 horas em ponto, estamos em Rio Preto. Obrigado mais uma vez pelo seu carinho, a sua audiência nessa interatividade do Arena News. Uma prestação de serviço para a nossa grande Ribeirão Preto. Estamos ao vivo para São Carlos, Ribeirão, Araraquara, TV Morada de Araraquara, cobrindo essa região de Franca, Rio Preto, canal aberto 4K. Estamos ao vivo, estamos em Rio Preto, Rua Delegado 2265, Centro, Boa Vista, Grupo Arena, com o Arena News, o Atrás dos Bretes, o programa Arena CP na Poltrona, o programa Carlinhos Pinheiro. Estamos com a Band, domingo, Arena Aberta, nesse sábado, às 11h30 da manhã, com a maior abrangência também da Noroeste Paulista, 288 cidades. Mais uma vez, você que nos acompanha, você já sabe, enquanto marcado no pé do eito, todas as terças-feiras, a prestação do agro, do rodeio, do cavalo, do sertanejo, da saúde, da política. Aqui as coisas acontecem e você que fica ligado agora, chegando na sua casa, pega pela TV, tá saindo, vão lá pro nosso canal do YouTube na tela, você pega o seu telefone celular, você entra lá no YouTube, você nos acompanha ao vivo pelas nossas plataformas digitais, o nosso Facebook na tela 16:01 aqui em Rio Preto, tá na tela o Facebook do Arena CP, para você se interagir. É o agro, é o rodeio nessa terça-feira, última terça do mês de outubro, Juliana Viano e Etel Energia Solar, a maior do Brasil, aqui conosco nessa terça-feira para falar de economia, é com a Energia Solar e Etel, aqui no pé do eito nessa terça-feira. Um abraço ao pessoal da Marril, capa da edição de outubro, o Júlio e a Fabrícia, os caras que é referência no Brasil. Marril, referência até na América Latina, capa da edição de outubro da Country Fever, nosso Facebook na tela para você poder participar. Já tem comentários, a nossa rede é aberta, somos imparciais. Vamos colocar na tela então a nossa redação. Ah, tá legal, o site da tela, arenacp.com.br, para você ler a Country Fever, né? 15 anos no mês passado, trazendo na capa passado Tércio Miranda, Melhor Boiada, os dois touros que fizeram história no Barretão, foi capa juntamente com a Rosana, sua esposa, a Rosana Virando, estivemos juntos aqui no Monte Líbano, 50 anos do Chitão, Aloed, matéria que foi pro ar agora, domingo passado, na Band. Parabéns, Ed, foi show. 3 mil pessoas estiveram marcando presença lá no Chitão, estive lá com o Grupo Arena, com a nossa mesa de frente ao palco, e o Ed trouxe aí 50 anos de Chitãozinho e Chororá. Bom, vamos lá no nosso WhatsApp. Agora sim, a Juliana Tecra tá lá? A Juliana Tecra tá para receber nenê, né, Tecra? Que bacana, é uma menina. Que venha com saúde, que Deus abençoe você com mais um filho aí. O sucesso de qualquer homem não é dinheiro, pessoal. É família, né, Henrique Moraes? É família. Você pode ter o dinheiro que for. Se não tiver família, irmão, o sucesso é família, para que você realmente tenha sucesso. É Deus no coração e a família que dá o suporte, o alicerce para qualquer homem. A Tecra está lá, então, ó. 3211-1400. Na redação, são 9 profissionais para colocar o Arena News no ar. Já já vou chamar a Juju, a imagem do Ciro Franco, já já tem o Penedo. A Juju trazendo a Levare e o Simval, que comanda uma das melhores ou maiores empresas de logística de pessoas, de transporte de pessoas. Hoje a Levare é referência na Noroeste Paulista, Brasil. Alô, Simval, já já. Ao vivo, 16:04, vou chamar nosso drone. Aliás, como está chovendo em Rio Preto, nós pegamos aí as imagens gravadas. A ideia sempre foi aqui no Arena News, é sempre abrir todas as terças-feiras ao vivo com o nosso drone. Então, o Penedo, a nossa equipe de jornalismo, técnica e operacional, já fizeram a imagem, né, o William Antônio, desse drone, mostrando aí próximo aí ao redor aí dessa região bacana, aí próximo à rodovia Washington Luiz, mostrando a Levare. Vou chamar já já as imagens, depois sim eu vou ao vivo com a imagem do Ciro Franco para falar um pouquinho aí com o Sival, que é uma referência em transporte, ônibus para a linha de Rio Preto, São Paulo, São Paulo, BH, tá várias cidades aí do Brasil. Calivari hoje é uma linha que eles já estão administrando bem. Nosso WhatsApp, ó, 3211-1400, quero aproveitar e mandar um abraço ao Leandrão, da tropa do Leandro, referência em Cutiano, no Brasil, Leandro, nosso convidado, parceiro, como a equipe Roseta, parceira da Country Fever. O Leandrão também carrega no peito aí a marca da única mídia impressa do rodeio brasileiro, oficial do Barretos por 14 anos, com o Paulo Emílio aqui há 13,
que a Country Five hoje é um divisor de águas. Eu falo que é a Bíblia dos cowboys, a única mídia que representa o rodeio nacional. 16:05, eu queria aproveitar então já apresentar os nossos convidados aqui nessa tarde chuvosa, fria, em Rio Preto. Meu amigo Henrique Moraes, comentarista, diretor-presidente, de o cara que mais faz festa, emprega a gente, que faz as coisas acontecer no rodeio nacional. Parabéns, Henrique, faz o Country Blues aqui, uma responsa de fazer um dos maiores rodeios do Brasil. Parabéns, Paulo. Country Five é oficial do Rio Preto Country Blues. Henrique Moraes, que esteve recente na cidade de Macedônia, próximo da cidade de Fernandópolis, matéria que vai para a Band nesse sábado sua, às 11:30 da manhã. E tivemos lá junto, a equipe Roseta fez o rodeio. Parabéns aí ao pessoal, à comissão de festa de Macedônia, através do prefeito Reginaldo Marcomini. Estive no Juninão lá, estive sábado lá, disputa final, semifinal final, a narração do Adalto e do Luciano de Oliveira. Um abraço pessoal do Bacana, que esteve juntamente fazendo a festa com o prefeito municipal. O Henrique esteve lá. Henrique, que bacana te receber aqui. Parabéns pelo seu trabalho, viajando no Brasil e levando o rodeio aí também na mídia, através do site da Roseta. Tudo bem, Henrique? Boa tarde. Bem, Carlinho, boa tarde a todos os convidados, a você na sua casa. Acho que já tinha um tempinho que não vim aqui, né? Verdade. É mais de um ano e meio com essa correria de agenda dos rodeios aí. Normalmente o Miroca vem aqui nos representar o campeonato, às vezes o Michel também. Mas é um prazer estar de volta aqui no programa Arena News, aqui na Arena CP. E ao lado de grandes convidados aqui, grandes amigos que a gente tem dentro do rodeio. Mirtim, um dos grandes juízes do Brasil que a gente... A velha guarda também, né? Tem a honra de trabalhar com ele em alguns eventos durante o ano. Esse ano eu vou estar voltando com o Miltinho lá em Loanda, onde ele já é delegado da cidade lá, viu? Faz 14 anos que eu não vou em Loanda, vou voltar lá. Primeiro rodeio da minha carreira. É, já tem mais de 20 anos lá, né, Miltinho? Estou até hoje lá. Tá até hoje lá, consecutivo. O Miltinho. Os grandes profissionais, o Miroca, meu braço direito dentro do campeonato. Os demais convidados que a gente não conhece em tempo, mas obrigado por cada um de vocês e estamos aí. Levando o que tem de melhor do rodeio brasileiro para as grandes festas, para os grandes eventos do país e levando sempre o nome da Country Fever, do programa Arena News. Esse ano é um ano muito abençoado, um ano que a gente vai fechar praticamente com mais de 90 eventos entre touro e cavalo. Um ano que a gente conseguiu dobrar a nossa meta do rodeio em cavalos cutiano, que a gente sempre fazia de 20 a 22 etapas por ano do cutiano. A gente vai fechar agora em Joaquim Távora com 48 etapas do rodeio em cavalos. Entre rodeio em cavalos e rodeio em touro, já conseguimos distribuir mais de 3 milhões de reais em prêmios, dando praticamente uma média aí de quase 30 mil reais por etapa. E somente agradecer aos parceiros como Bacana Produções, que estava junto lá na cidade de Macedônia, agradecer a Companhia WM do Rodrigo Scapim, Companhia Original do Fabio Macarrone, entre tantas empresas que fazem evento e que levem a Roseta também, pessoal da Diverte, pessoal da Brahma, o pessoal da Cervejaria Império. Acho que a gente não tem marca de cerveja, a gente trabalha onde o pessoal acredita no esporte, acredita no rodeio e as comissões de festa que acreditam no nosso trabalho aí durante toda essa temporada aí. Obrigado, e estamos aqui hoje nesse grande programa, participando com grandes convidados. Bacana, ó, são 16:09, nós estamos agora ao vivo, nós estamos com a nossa rede social aberta, é muito importante, alô Fernando, que está na nossa rede social, estamos iniciando e o pessoal já está alinhando ao vivo também, esse corre bacana, né? Faz parte essa interatividade, essa adrenalina, os comentários da tela dos nossos convidados, já tem comentário na tela, tem comentário para você, viu, Henrique, tem vários comentários para todos os... Legal, já então os nossos comentários da tela... Fernandinho, William Antônio comandando o Arena News, Jair Vilas Boas por ali também, a Tecra, o Vitor, também o João Vitor lá na redação, toda a equipe agora comprometida, a Brenda correndo para lá, correndo para cá, subir chupacana, é o sucesso do Arena News. Eu acho que o único que ficou no ar na TV aberta, focando, Henrique, o rodeio no Brasil é aqui a Arena em Rio Preto, eu não lembro mais se tem rodeio, né? A gente está ao vivo. E aí, eu me falo aí, quero aproveitar e mandar um abraço ao Vaguinho do SBT, que não faz o ao vivo, e o Búfalo, que está na Band, ao sábado também, um abraço, que também não está ao vivo. Nós estamos ao vivo aqui pela TV Morada, e já fizemos várias vezes o ao vivo pela Band, pela estrutura e a questão do mochilim, que e os profissionais, para poder fazer o ao vivo não é fácil. Já fizemos ao vivo pela Band durante a festa de Barretos, e iríamos fazer agora na Expo Rio Preto, mas infelizmente
A gente não conseguiu devido à agenda da comissão da Expo. Como o programa na Band é domingo às 10 horas, a gente não conseguiu alinhar aí com o prefeito, com o Pedro Pizzuto e com os demais membros da comissão da Expo. Então, a gente aproveitou para fazer gravado. Então, nós estamos ao vivo, que é uma prestação de serviço de 2 horas, falando do rodeio, do agro, do cavalo, de tudo um pouquinho aqui dentro. Nos comentários da tela já começou. Um abraço a todos pelo YouTube, Facebook, ter comentário para o Henrique Moraes, para todos os convidados. Que legal. Bacana, então, os nossos comentários. O Fernandinho está lá na redação. Eu vou pedir a matéria, então, primeiro do Henrique Moraes, para que depois eu vou... Você quer que eu entre ao vivo, chama a Ju agora, eu vou com a matéria. Essa matéria foi gravada em Macedônia e vai para a Band também essa matéria. São 16h11, já vou apresentar todos os convidados. Já vou para a Levare. 16h11, matéria gravada no Rodeio de Macedônia, sábado com Henrique Moraes. Isso, na tela. Muito bem, estamos em Macedônia pela Band e pela TV Morada. Henrique Moraes, que já participou várias vezes do Arena News, mas nós estamos aqui. Terra do Kleber Faria, Macedônia. Alô, prefeito Reginaldo Marcomini, meu parceiro. A Band, a TV Morada e a Cantre Viva. Esse cara faz os melhores rodeios do Brasil. Hoje eu estou sem a camisa. Molhou as 4 camisas. Eu estou sem a camisa do patrocínio. Henrique, que bacana, né? Eu acho que é um ano bem produtivo. Um ano que fecha a conta pro Rodeio Nacional. Bom dia, pessoal da Band. Boa tarde aqui nessa terça-feira no Arena News. Olá, Carlinhos. Agradeço a toda a audiência de vocês aí. É um prazer estar aqui no programa novamente. E estar aqui em Macedônia, realizando esse grande evento, esse grande rodeio ao lado da Prefeitura Municipal, o prefeito Reginaldo Marcomini, a Câmara de Vereadores e a Cerveja Império, né? O Kleber Faria, toda a família Faria, que acredita no esporte, acredita no rodeio. E dá toda a confiança ao pessoal do Bacana Produções, que somos parceiros em grandes eventos em todo o Brasil e trazendo para a cidade de Macedônia o que tem de melhor do nosso campeonato de montaria Centauro. São aqui todos os atletas do top, ali do top 35, ali os melhores do campeonato, todos aqui, o campeão de Barretos, os cowboys que estão preparando para ir para os Estados Unidos. Então acho que é um prazer, estamos aqui fazendo esse grande rodeio. Vamos ter agora uma semifinal e uma grande final de tirado do Capão. Foi bacana para a Roseta, está sendo bacana esse ano para a Roseta? Pô, só tenho que agradecer, Carlinhos. Foi entre touro e cavalo, a gente estava fazendo a conta, fechando a agenda, serão mais de 90 eventos. A gente tinha uma previsão de mais de 100 eventos, alguns eventos cancelaram devido às prefeituras, do repasse que vem acontecendo, alguns eventos cancelaram, mas só quero agradecer a Deus, acho que superou a expectativa. A gente tinha um planejamento de 50 etapas, chegamos a 90 entre touro e cavalo, a final de cavalo agora de 15 a 18 de novembro em Joaquim Távora, no Paraná, e a final de touro programado para o mês de abril na Expo Londrina, junto com o pessoal da Divert, o pessoal lá em Londrina, no Paraná. Parceria bacana, a gente começou uma parceria lá atrás com a Cantre Viva, Arena News, pela TV Morada, agora acabando. Eu acho que a parceria é uma sementinha que a gente plantou lá atrás e tá dando certo, né? Com certeza, Carlinhos, a gente sempre levando o nome da Country Fever, o programa Arena News aí nos grandes eventos do Brasil. Vocês também divulgando nossa página todo mês lá com os rodeios por onde a gente passa. Então acho que é uma parceria bacana que vem dando certo. Tem só a crescer para o próximo ano também junto aí. A única mídia escrita, a única mídia que cobre realmente o fundo brilho dos bastidores. Não só artista, e sim o pessoal do rodeio. Tá aí, Henrique Moraes, toca aqui, obrigado mais uma vez, tamo junto, equipe Roseta, Cantre Fibio, aí, Arena News pela TV Morada e pela Band, domingo, às 10 da manhã, você tem conto marcado pela Band, maior abrangência também do São Alberto. Eu boto já aqui de Macedônia, próximo de Fernandópolis. A gente volta já. Que legal essa festa, foi bacana, né? Achou um pouquinho lá, Carlinhos, na quinta a gente começou uma abertura bacana, no meio do rodeio choveu bastante. Na sexta a gente começou debaixo de muita chuva, mas o importante é que o pessoal pôde acompanhar. Às vezes o pessoal que não pôde ir na festa acompanhou em casa pela nossa transmissão gratuitamente no canal do YouTube da equipe Roseta. E no sábado você teve por lá com a sua equipe, com a Juju. O pessoal pôde ver lá, casa cheia, muita gente foi prestigiar esse grande rodeio, grandes shows aí. E parabenizar ao empresário Kleber Faria, da Cervejaria Império, que deu esse presente mais um ano aí para a população de Macedônia, onde toda a parte do rodeio foi um patrocínio exclusivo da Cerveja Império. Então, agradecer ao Kleber Faria, a todo o pessoal do Bacana, ao Theo, ao Bruno, ao meu grande parceiro Igola. O Bacana, que somos parceiros aí durante acho que mais de 5 anos já, mais de 6 anos, e a gente realizou o que esse ano. Preciso Taboado, Presidente Prudente, Cascavel no Paraná. Que legal. Tivemos etapa também com eles em Paranaíba, Mato Grosso do Sul, e agora finalizando lá em Macedônia. Então, parabéns a todos e
Você teve por lá curtindo esse grande rodeio. Uma cidade demais, pequena, uma cidadezinha pequena para São Fernandópolis, mas um rodeio de gente grande. Que legal. Tem comentário pro Henrique Moraes aí, Fernando? Já pode colocar na tela os comentários dos convidados, se tiver. 16h15, estou ouvindo você, Tecla, pode falar no ponto? Pode falar, 16h15, ao vivo aqui, nessa terça-feira, você ligadinho com a gente pela nossa rede social, nosso YouTube e Facebook. Obrigado você que nos acompanha aqui nessa terça-feira. A Solange Araújo, tem mais comentários aí. Vou colocando nos comentários, são bastante. Henrique, são 7 comentários para o Henrique Moraes. Solange Araújo, você pretende um dia levar a equipe Roseta para onde? Para o rodeio de Las Vegas. Ô Solange, o Henrique vai responder para você. Solange, fala da onde, Solange? E aí? É praticamente impossível a gente levar a equipe Roseta para Las Vegas, mas já tem uns 10 anos já que tem os peões da Roseta montando em Las Vegas, né? Inclusive... foram campeão mundial aí, muitos competidores que começaram na equipe Roseta, hoje estão nos Estados Unidos lá. Levar a Roseta para lá é muito difícil, né, Murtinho? Mas eles estão lá com os competidores lá. A Crislane Lima dos Santos Roseta, tem bastante comentário. Eu vou chamar a matéria lá, então, William, Antônio, Fernando, até mais da Roseta, ó, Bianca de Souza, equipe Roseta sempre inovando. Tem bastante comentário, que bacana nosso YouTube. Ó, isso é ao vivo, mostra a interatividade das pessoas ao vivo nessa terça-feira. Vamos para Levare, Rio Preto, 16 e 17. Essa imagem não é ao vivo devido à chuva. E a equipe fez a imagem agora, 30 minutos atrás, ao vivo a imagem. Geralmente a gente entra ao vivo com o nosso drone, né, William? Vamos ao vivo depois que a Juju. Mas agora sim, agora gravado a imagem do Penedo. Pode colocar na tela as imagens, então. 16 e 17, imagem feita 30 minutos atrás do Penedo, drone da Arena. Devido à chuva, isso foi agora 30 minutos. Essa imagem foi feita às 15h30. Essa imagem foi feita às 15h30. Ó, o ônibus da Levare parado ali. É a base, ó, onde o ônibus da Levare chega. E as pessoas que vão viajar, com certeza, é a base de tudo aí. Onde as pessoas acabam entrando e comprando sua passagem, etc, etc. Como se fosse uma rodoviária, né? Tá aí, ó. Marginal da rodovia Washington Luiz. Olha, 30 graus, isso não é ao vivo, tá na tela ali, mas não é ao vivo, tá? Essas imagens foram feitas agora, pode tirar ao vivo, que não é ao vivo. Então, são 16 e 18, 16 e 18. Agora sim, isso é gravado, tá, pessoal? 16 e 18. Vamos lá pra Juju. Tá com o Simval? Vai num ponto na comunicação aqui pra mim, William. Simval, vamos lá, Ju, boa tarde. Boa tarde, Carlinhos Pinheiro. Boa tarde para todos os nossos entrevistados aí, nossos telespectadores. Isso mesmo, Cowboy. Nós estamos aqui na Levare. Estou aqui com o Simval Neto, ele que é um dos diretores comerciais aqui da Levare. E a gente está aqui para falar dessa empresa fantástica que leva, né, as pessoas para vários destinos, né, Simval? Boa tarde. É isso aí, Ju. Obrigado pela visita. Obrigado, Carlinhos, aí, pela oportunidade. É muito bom ter vocês aqui. É isso aí. Hoje a Levare... graças a Deus aí, estamos em várias regiões aí do Brasil. Hoje, quantas cidades a Levare consegue levar seus passageiros aí com destino certo? Ó, nós estamos em 3 estados já, que é Minas, São Paulo e Rio de Janeiro, né? Agora estamos ampliando aí a nossa área de atuação para o Distrito Federal, né? Olha só. E também no Paraná. Bom, então, para vocês que estão acompanhando aí, pessoal, ó, vou pedir para o nosso produtor estar colocando na tela aí o site da Levare. Para vocês que querem comprar suas passagens, querem saber realmente o destino que tem aqui a Levare, está na tela o site. E também é um lugar super estratégico, né? A gente está aqui à margens da rodovia Washington Luiz, né, Simval? Um lugar muito estratégico. Uma coisa legal, viu, Carlinhos, que eu estava observando aqui, que o Simval estava comentando, que as pessoas que vão fazer sua viagem pode estar deixando o carro. Tem um estacionamento amplo aqui, né, Simval? Como que funciona o estacionamento? Isso, nós temos aqui o estacionamento com seguro, né? Então, nosso passageiro pode estar deixando o carro aqui, comprar sua passagem aqui ou através dos telefones, dos nossos sites. E todas as cidades onde a gente atua, a gente tem uma sala como essa, né? Que é a sala de embarque, né? Onde eles... tem toda a estrutura para ficar esperando, trabalhando, até chegar o horário da viagem. Então, é isso aí. Olha só, que legal, hein, Carlinhos Pinheiro? Vamos fazer viagem, gente. Férias está chegando, o pessoal pode se programar aí. Já reforça o telefone da Levare, tem o site também, viu, Cowboy?
que eu quero aproveitar esse momento, são 16h20, você pode acompanhar as imagens aí, gravadas, né? Mostrando a marginal da Osho Luiz, a Levare, que hoje a Levare, eu conheço a família do Simval há muitos anos, eu sei a trajetória dessa família de sucesso, e a Levare já virou uma referência na região noroeste paulista. É um ônibus de segurança, ônibus diferentes, coisas que a gente realmente viaja bastante, Ju, e a gente vê sempre o ônibus da Levare, São Paulo, Rio Preto, São Paulo. Estou com vários convidados aqui do agro, do rodeio, as pessoas comentando da Levare, que virou uma referência em segurança, né? Motoristas preparados, conforto, bem bacana. Assim, Val, quero aproveitar de parabenizar pela Levare. A gente está plantando uma sementinha com a Levare, com a Band, com a TV Morada, com a Country Film, com o Grupo Arena, porque a Levare hoje emprega pessoas também e sabe realmente que as pessoas que querem viajar para São Paulo querem com ônibus de qualidade, de tantas coisas boas que a Levare oferece. Sival, que bacana você ao vivo aqui, são 16h21, já tem comentário na rede social para o Sival, falando aí da Levare. E você está de parabéns. Boa tarde, meu amigo Simval. Ô, Carlinho, obrigado aí, obrigado pela oportunidade. Isso aí, tamo junto sempre aí, vamos caminhar aí juntos. Ó, eu tenho Carlinho Pinheiro e o melhor ônibus do Brasil aí. Que legal, ó. Eu tenho um comentário aqui, Ju, do Cristiano Ramos. Olá, boa tarde. Procuro sempre a empresa Levare para viajar. Muito conforto e segurança. Parabéns a Levare. Cristiano Ramos está pelo Facebook ao vivo aqui mandando. São vários comentários. Já, você que está ligadinho com a gente. Ô Carlinhos, ó, e o bacana é que a gente vai mostrar isso ao vivo, viu? Eu só vou pedir para o pessoal da redação deixar o nosso ponto conectado aí na mesa, porque está muito baixo o nosso retorno. Aê, ó, produção, tá ligadinho esse Val. Mas o legal é que agora a gente vai conseguir mostrar como que funciona realmente o conforto, né? Porque não adianta a gente falar. Aqui a gente gosta de fazer ao vivo, sim, Val, porque assim, a gente mata a cobra e mostra o pau. A gente mostra realmente aqui como que funciona. Vamos estar indo lá, porque a gente, o Cirão vai estar mostrando a gente aqui. Os atendentes estão aqui, todo mundo aguardando, né, a ligação, a compra pelo site, enfim. Aqui é o espaço também que o Simval comentou, que as pessoas podem estar aguardando, né, o horário, né, da saída do ônibus. E o legal é que aqui vocês têm um estacionamento grande para os ônibus, as pessoas podem estar indo se direcionar ali para o ônibus, onde que o motorista vai pegar a bagagem, vai estar aguardando, né? E outra coisa que você comentou comigo também, né, Simval? A questão do treinamento que a equipe de motoristas, elas passam periodicamente também. Que isso é um ponto muito principal, muito importante que a gente tem que falar. Ah, sim. Sem dúvida, né? O que a gente preza muito, né? Pela segurança dos nossos passageiros. Então, junto com a Scania, a Levare tem um programa de treinamento para os motoristas. Onde mensalmente eles têm reciclagem, ver os pontos em que pode ser melhorado, estão toda uma telemetria que pega tudo durante a viagem. E sem contar também a questão da manutenção da frota, né? São quantos ônibus hoje que a Levare ela disponibiliza? Isso. Hoje a Levare está com 26 ônibus desses, como esse daí, dois andares, né? E aí a gente tem toda uma estrutura de manutenção aqui em Rio Preto e também em São Paulo. Isso é o vídeo, gente. Agora, gente, como o nosso amigo comentou aí no Facebook, né, sobre o conforto e tudo mais, eu vou entrar aqui. Primeiro eu vou pedir pro Ciro aguardar, porque a nossa produção tá aqui em cima já, porque a Juju vai subir aqui, gente. Pena que esse ônibus não vai lá para São Paulo agora, né? Pra gente fazer um tour para São Paulo, né? Passar lá em Campinas, fazer uma compra na Merle. Mas enfim, Sival, vamos mostrar aqui ao vivo, Carlinhos Pinheiro, ó. Tem uma escada aqui, super confortável. E o bacana, viu, gente? Os cowboys aí do estúdio, vocês podem ver que a Juju tá entrando de chapéu aqui e tudo mais. Não tem problema,
Porque é super espaçoso, né, Simval? Isso. É, então, você vê o espaço, né? É o ônibus mais luxuoso do Brasil mesmo, né? É, todas as poltronas leito-cama, todas com massageadores, todas elas têm a tela individual, com vários filmes, músicas, assim, muito entretenimento mesmo durante a viagem. E aqui tá o nosso kit, que é o lanche, refrigerante. Bom, deixa eu me posicionar aqui. A manta aqui, o travesseiro, né? Além da nossa revista de bordo. Ó, tem que colocar a Country Fever aqui, hein, Simval? Com certeza. Ô, Ju, são 16 horas. Gente, olha só, Carlinhos, tem aqui, deixa eu colocar aqui do lado. Ó, revistinha pro pessoal passar aí essa viagem confortável. Tem aqui o lanche. E o legal é que vem tudo já higienizado, tudo embalado. Nós temos aqui a estrutura de lavanderia toda aqui, em São Paulo também. Uhum. É uma lavanderia profissional mesmo, que faz essas higienizações. Olha só, pega aqui, Penedo, pra mim, que eu quero ver agora como é que funciona o leito. Abaixa aqui. Aqui a gente tem a travinha, né? Ela fica assim, ó. Pra ficar a cama, quer passar a perna. E aí, como que eu faço agora? Aê, gente, ó. Ó a butinona aqui, ó. Aqui ela, você pode descer. Jesus amado, olha aqui, carnipeiro. Ô Simval, você tá me ouvindo aí, né? São 16 e 27 minutos tô, aqui. Tô, sim, Carlinhos. Na verdade, vamos acreditar, tá na tela o contato da Levare, tá aí? Pega aqui o fone. O 3305-2666. Tá na tela o endereço da Levare, tá tudo aí na tela. Pode acreditar na tela o endereço. Vai na comunicação, redação comigo no ponto pra mim, por favor. Tá aí a Levare Transporte. Tá aqui a Avenida Marginal. Tá Carlinhos, aí, ó, Vicente. Aqui, ó, tá um frio aqui já, ar-condicionado torando. E o gostoso que a pessoa pode ter o aqui, ó. O bacana é que tem a privacidade, né? A privacidade. Então. Muito legal. É, aqui, ó. Gente, isso é Levare, hein? Do céu, eu acho que o programa, minha participação já pode acabar por aqui, viu? Eu vou, Simval, eu tô recebendo aqui no estúdio o Henrique Moraes, que faz as principais festas do Brasil, equipe Roseta, já foram 90 festas. Deixar aqui. O Henrique Moraes vai dividir tela com a gente, são 16 horas e 28, para fazer uma pergunta para você. 16 e 28, Henrique Moraes, olha só a dimensão da Levare. Ô Simval, a Levare hoje, ela, ó, tá aí o Henrique Moraes na tela. Henrique Moraes, Juju tá lá e o Simval, para você fazer a pergunta pro Simval, que comanda aí a Levare, referência em transporte de pessoas pelo Brasil. Boa tarde mais uma vez, Henrique. Boa tarde, querido. O ônibus é só para a linha comercial, linha itinerária, ou também faz a locação, às vezes, muitas vezes a gente tem alguns rodeios longe, né? Pega lá pro Mato Grosso, Rondônia, Pará. O pessoal pede para locomover todo mundo junto. É, funciona como locadora também ou apenas na rota mesmo? Henrique Moraes, Simval. Oi, Henrique, tudo bem? Então, nós, além das linhas, nós temos um fretamento. Inclusive, já tivemos levando aí uns peões para Rondônia já. Fretamos para muita banda também, que vai fazer show em rodeio também. Então, tá à disposição aí. Para quem quiser fretar, é só entrar no nosso site ou ligar aqui na sala VIP, falar com a Kelly, que é responsável pelo fretamento. Bacana, bacana. Ô, chefe, ó, já vamos fretar um ônibus aqui da Levare. Já vamos levar os cowboy, as cowgirl, tudo aí pra final da Roseta, que vai ser aí em Jaquim Távora. Vamos falar pro Caju Véio já contratar aí o Carlinho Pinheiro, a Band. Já vamos todo mundo junto misturado. Quantos passageiros cabem aqui? Então, pra você ver a diferença, né, do nosso serviço, geralmente nesses ônibus de dois andares, as empresas colocam 60 poltronas. Hoje, na Levare, que só tem 26. São 20 na parte de cima e 6 na parte de baixo. Eu vou viajar de Levare também, então, assim, espetacular.
Não, ô Carlinho, eu já faço aqui, ó. Já vou. Já fica uma promessa aqui pra Barretos ano que vem. Você tem à disposição o nosso ônibus pra levar uma. Fazer uma ação aí com seus ouvintes, seus. Telespectadores. Seus telespectadores. Tá à disposição aqui. Ó. Eu vou já intimar já no ar aqui o Simval que nós estamos fechando essa parceria para a Band, para a TV Morada, para a Catrefiva a partir de janeiro, a levarem nos principais eventos muito bem representados pelo Grupo Arena. Fechando a parceria aí, Simval, para 24. Isso aí, Carlinhos, vamos junto. E aí você está à disposição aqui para o Barretão levar os telespectadores. Aí, amor Moraes, ó. Juju, já está batendo uma boela, é. Alguém no estúdio aqui, o Juliana Viana, empresária e Etel Energia Solar. Você acha que Antônio? Fecha pra mim que a Juju. A Juju tá por aqui, Etel Energia Solar, Ribeirão Preto, Potirendaba, aqui em Rio Preto. A Juviana também quer falar com o Simval ao vivo, 16. Obrigado você pela rede social bombando, nosso YouTube e Facebook. Vários comentários da tela, Fernandinho. 16:31. Fala aí então a Juliana Viana na tela com a Ju e também o Simval. Boa tarde, o Viana. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde, Simval. Boa tarde, Juju. Queria parabenizar eles da Levare, porque eu sou uma passageira Levare. Uso muito Levare, uso bastante. Acho em São Paulo muito prático. Fica também num ponto estratégico, né? Gente, fácil para a gente pegar um Uber, fácil para a gente poder chegar no nosso destino. E extremamente confortável, né, Carlinhos? Eu falo assim, às vezes muitas pessoas escolhem ir de avião. Eu já prefiro ir de Levare, porque aí eu já chego descansada, sem esse negócio de espera em aeroporto. Eu indico vocês sempre, viu? Parabéns aí para todo o pessoal. Parabéns, olha que legal. Olha que depoimento, hein? Eu agradeço aí de coração. É, são essas indicações aí que faz o pessoal conhecer cada vez mais a Levare. Eu falo que é muito no boca a boca que nosso serviço é conhecido. Então, a gente tem que continuar assim, sempre... Nessa linha, né? Nessa de linha qualidade. De qualidade para expandir sempre. Ô Simval, e aqui, o multimídia? O multimídia, ele funciona integrado? A pessoa tem... Como que é para poder falar um pouquinho mais sobre o multimídia? Então, no caso agora, o ônibus está sem motorista, sim, né? Sim, ele não está ativado, ao vivo, né? Então tem alguns... Aí ele deixou ligado aqui, mas tem uma seleção de filmes, assim, totalmente atualizada. Que legal! Várias músicas, shows também, e tem espaço também para quem quiser estar fazendo propaganda também, então tem um mix aí de coisas. Uma tela bem interativa. Sim, sim. E o banheiro, tem em cima e embaixo ou é só um banheiro? Um banheiro só na parte de baixo. É. Ah, então bem. Quem ficar aqui em cima tem que descer a escada. Mas se vê que é muito espaçoso. Eu pude entrar de chapéu aqui, não tem problema. Olha as imagens aí, ó. Então eu falo assim, que isso traz muito conforto. E principalmente a segurança, porque só o fato de você sair de viagem... E saber que o condutor desse veículo é uma pessoa que passa por treinamento, que é um veículo que passa por inspeção, que passa por todos os cuidados, né? Que realmente um veículo, uma pessoa capacitada tem que estar, né, pilotando. Sim. Então eu acho que isso já é um ponto muito principal. Tá aí a referência de vocês há mais de 13 anos no mercado rodoviário. Então, assim, a gente só tem que parabenizar, né, Carlinhos? E agradecer esse início de parceria que vem a 2024. Não, eu que agradeço aí. Parabéns, assim, ontem eu tive a oportunidade de estar no estúdio e vi o profissionalismo, assim, muito bacana mesmo a estrutura que vocês têm hoje aí. Só os melhores sempre se unem aí. Acredito que tamo junto aí pro ano que vem. E bora pro Barretão, ó. Já vou. Você já falou, você já intimou o Carlinho Pinheiro, né? E eu já vou intimar você, bem, a estar junto com a revista Country Fever. Estande lá já há 13 anos o ano que vem, se Deus quiser. Então, são 12 dias, viu? Tem que hidratar muito. Então, com certeza você vai estar junto com a gente em Barretos. Vamos sim. Se Deus quiser, vamos junto.
E o ônibus que está à disposição. Vamos te levarem, né, gente? É isso aí, valeu, Carlinhos pra Pinheiro. Para fechar a matéria dessa terça-feira, a Levare tem um conceito diferente. Valeu, Sival. A Levare tem um conceito diferente. Então, parabéns. Matéria ao vivo. Olha dentro do ônibus a imagem do Ciro Franco. O lanche é bom, viu, Carlinhos Pinheiro? Olha aqui. Olha aí. Pensei que tinha só uma fatiazinha, mas não. É duas, três fatias. É onde tem fartura, miséria, tem vergonha de penetrar. Isso é Levare, querida. Isso é Levare. É bem por aí, viu, cowboy? Ao vivo, nessa terça-feira, do Arena News, imagem do Ciro Franco. Eu volto pro estúdio. Valeu, Sival. Obrigado pelo carinho de sempre. Obrigado. Até mais, Carlinhos. Tchau, valeu. Até daqui a pouco. 16h35, você pôde acompanhar as imagens ao vivo. Parabéns aí, rapaziada da redação operacional. Eu falo que nós estamos ao vivo para a TV, muita gente nos acompanha pelo YouTube, Facebook, os comentários, já pode soltar direto os comentários aí, 16h38. Vamos converter da Levare na tela e eu volto já, então, ao vivo aqui de Rio Preto pela TV Morada. Bora lá. Muito bom, 16h36, eu vou botar para o estúdio, assim que tiver prontas as imagens aí já, nós vamos para falar com o Galvão. Eu acredito que depois a redação vai me passar, o Galvão acredito que está em São Paulo. Nós vamos com a doutora Emanuele Lemos e a doutora Emanuele também, é São Paulo? São Paulo também. A doutora Emanuele é advogada tributarista, já esteve conosco por várias vezes aqui, parceira da Arena. Um abraço, doutor Emanuele, que já esteve por várias vezes aqui conosco. Tivemos a conexidade em Jundiaí esse ano também. O Fernando Galvão, suplente de deputado estadual, está lá na CDHU, está com o Tarcísio, está em São Paulo. Antes de eu chamar o Galvão, vou pedir as imagens aí desse vídeo do Galvão. E estou também com o Vinícius Vilela, do marketing do Hot Beat, Parque Resort, Cidade Olímpia. Alô, você que nos acompanha pela TV Morada de terça e quinta ao vivo, agora a Band, aos domingos às 10 da manhã, o Hot Beat conosco, na Morada e na Band. Cristiano Ramos já colocou aí, Cristiano participou logo do comecinho com a gente. A Thelma está aí nos acompanhando também, está aí, ó, que legal. Boa tarde, Carlinhos Pinheiro, abraço para o Zé Milton, é isso? Zé Milton, grande profissional, está nos acompanhando, a Thelma Ferreira, vários comentários pelo YouTube e Facebook, o João Paulo Maciel Araújo, presidente da Câmara de Vereadores Henrique Moraes, da cidade de Mirassol. Parabéns, Carlinho, pelo programa, a toda a equipe Roseto. Olha que legal isso aí. Mirassol já há um bom tempo, já se não me engano, desde quando o Felipe Riss, o pessoal da Rock Show, assumiu o rodeio lá, a gente está sempre à frente do rodeio lá, um grande rodeio. Cidade de grandes amigos, uma cidade de grandes histórias do rodeio, né? Isso mostra, gente, ó, a prestação de serviço, Júnior, você que está comigo há bastante tempo, Henrique Moraes também, mostra a dimensão do Arena News, mostrando muita gente participando, e são bastante no ponto aqui, pelo Facebook, né, William? E pelo YouTube, vários comentários que o Fernandinho está na rede social, já pode soltar, nem precisa comentar, já pode soltar na rede social. E o bacana é que o João Paulo... quero aproveitar para parabenizar o João Paulo, que me mandou 3 camisas do Mirassol, camisa oficial. E o doutor Edson Menegildo, presidente do Mirassol Futebol Clube, e prefeito, esteve aqui terça passada. Parabéns, Edson Menegildo, prefeito de Mirassol, que esteve aqui. Vamos para a cidade de São Paulo. O Fernando Galvão, ao vídeo. O vídeo primeiro, isso, bacana. Eu quero aproveitar antes de chamar o vídeo. Fernando Galvão, parabéns por tudo que você tem feito pelo agro. Para a cidade de Bebedouro, você que é um visionário, empreendedor, advogado, fez um trabalho sensacional quando foi prefeito de Bebedouro, meu parceiro, tamo junto. Vamos colocar primeiro na tela alguns vídeos aí e depois sim eu chamo a doutora Emanuele, eu chamo o Fernando Galvão e também o Vinícius, que está em Olímpia, São Paulo. Bora lá então com as imagens. Olá pessoal, estamos aqui com o Guilherme Piaz, secretário da Agricultura do Estado de São Paulo.
33 anos, uma jovem liderança política lá de Presidente Prudente, com certeza vai marcar a agricultura do nosso país. Parabéns, Guilherme, do Estado de São Paulo, é a mola propulsora do país, e tenho certeza que você, o governador Tarcísio, vão fazer a diferença, e pode contar conosco em toda a nossa região e no interior de São Paulo também. Com certeza, Fernando, é um prazer estar aqui com você. O agro de São Paulo é orgulho, nós estamos crescendo muito esse ano, nós vamos bater recorde de crescimento de quase 8% na balança comercial. É um agro tecnificado, inovador, e nós vamos fazer uma grande gestão frente à secretaria, vamos entregar muitos resultados e cuidar dos produtores do estado de São Paulo, valorizar o quadro técnico da secretaria, que é maravilhoso, agradecer a confiança do governador Tarcísio, o apoio incondicional do setor, contem sempre com a Secretaria de Agricultura e Abastecimento. Falando sobre cooperativismo e agronegócio, Bebedouro é a capital estadual do cooperativismo. Inclusive, o governador Tarcísio esteve presente na cidade para assinar e sancionar a lei. Eu quero mais uma vez dizer a importância do cooperativismo na agricultura. Você sabe que a Coopercidos e a Credicidos são grandes cooperativas e tenho certeza que você também tem uma visão clara sobre a importância do cooperativismo no estado de São Paulo, né, Guilherme? Com certeza, o cooperativismo é a organização de produtores, compra em volume, vende em volume, é um modelo muito cultural no estado do Paraná e em São Paulo a gente vai fomentar isso. Coopercidos e Credicidos são parceiras da secretaria, nós vamos desenvolver muitos projetos em conjuntos que vão transformar o agro de São Paulo. Sucesso, obrigado, parabéns. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência, pela TV Morada de Araraquara, Ribeirão, São Carlos, Rio Preto, mais de 2 milhões de pessoas. Vamos para São Paulo, capital Bandeirantes, 16h42, deve estar frio, chovendo em São Paulo. Fernando Galvão está em São Paulo, a nossa advogada tributarista do agro, doutor Emanuele, e o Vinícius está em Olímpia. Bora com a tela dividida, terça-feira, fria, chuvosa em Rio Preto. Salve, salve, mestre Galvão, que bacana te ver, meu irmão. Tudo bem? Boa tarde, Galvão. Grande Carlinhos, grandes amigos do Arena News, parceiros, né, parceiros de tantos anos, né, Carlinhos. Eu fico muito feliz em ver o teu sucesso aí. E eu posso te dizer uma coisa pra você, eu também uso Levare, viu? Quero aqui fazer um testemunho pessoal, que muitas vezes venho para São Paulo também usando o Levare, que é uma grande empresa que trata muito bem seus clientes. Parabéns pelos seus anunciantes, que sabem muito bem aonde anunciar. Parabéns mais uma vez aí. Como é que tá São Paulo? Tá frio? Deu uma chuvinha agora há pouco, viu, Carlinhos? É, aqui em São Paulo é assim, você sabe como é que é, né? A gente que é do interiorzão aí, tem hora que tá 35, 40 graus aí e aqui 15. Então, a gente tá e vive nessa linha, né? São Paulo está frio, chuva agora há pouco, mas estamos aqui trabalhando bastante. Bacana, Galvão, fica na tela. Doutor Emanuele Lemos, advogada tributarista, essa é a referência no agro, viu, Galvão? Está em São Paulo também. Doutor Emanu, tudo bem, Emanuele? Que bacana te ver aqui ao vivo, boa tarde. Olá, Carlinhos, todo mundo. Nossa, um tempão, né, que eu não venho aqui, mas já estava com saudade. Obrigada pelo convite, é um prazer estar aqui com vocês. Que legal. E realmente aqui em São Paulo tá friozinho, hein? Tá uma chuva para variar, né? Mas tá, hoje já fez um frio mais forte. Mas estamos por aqui. A internet ainda tá funcionando, né? Legal, bacana. Vinícius Vilela, referência, hot beat, potência. Eita, nós, o Matias esteve aqui conosco, o Hotbit está na Band, está conosco, namorado, um abraço a toda a direção do Grupo Ferraza, alô Laila, a todos vocês aí, você já esteve conosco aqui também, me parece, né, Vinícius, tudo bem? Boa tarde, Vinícius. Boa tarde, Carlinhos, boa tarde a todos que estão aí conectados nesse programa incrível, é um prazer estar contigo mais uma vez. Recente tivemos com a Juju aqui no complexo, no Parque Aquático, foi uma tarde super divertida, e agora está faltando você vir fazer um ao vivo aqui junto com a gente, e será muito bem-vindo. É um prazer, e agradeço aí pelo convite. Mas, Fernando, vamos começar com você para a gente poder, eu estou recebendo hoje o cara que mais faz festa no Brasil, Henrique Moraes, equipe Roseto, que faz o Barretos, faz o Caltribus, faz o Goiás, Rio Verde, etc, etc.
Faz os menores rodeios do Brasil. Acho que Rio Verde o Henrique não fez esse ano, que eu acho que coincidiu com o Caltribus. O Henrique vai poder comentar já já. Mas o Henrique, são 90 festas por ano empregando pessoas. Eu vi agora há pouquinho você com o secretário da Agricultura, esse cara é diferente. E eu vi também algumas fotos. Eu sei que você hoje está envolvido com o agro, direta ou indiretamente, com um trabalho sério que você já fez como prefeito, chefe de executivo de Bebedouro. E o bacana que você comentou agora com o secretário é que hoje Bebedouro é referência, a cidade de Bebedouro é referência no agro no Brasil. Você está em São Paulo, o governador Tarcísio dispensa todos os comentários também como um cara hoje visionário, hoje dentro do agronegócio do estado de São Paulo. E você sempre trazendo as novidades aí, né, ô Galvão? Que bacana. Primeiramente, eu queria agradecer mais uma vez, Carlinhos, a oportunidade de estar aqui com você. E eu sempre digo, quando a gente participa, seja ao vivo ou mesmo de forma online, o espaço que você dá para a gente, para mostrar que o interior, que a gente consegue criar muitas oportunidades. Né? Você está com o Henrique aí, a geração de emprego e renda nas festas, nos rodeios, isso faz uma diferença muito grande, não só no interior de São Paulo, mas em todo o Brasil. Então a gente precisa defender, né? Uma parte do agro é, sem dúvida nenhuma, tudo aquilo que envolve os rodeios, as festas, a geração de emprego, renda, desenvolvimento e oportunidades. Quero aqui também cumprimentar todos que dividem conosco a tela, Emanuele, também o Vinícius. Sou advogado também, né? A gente sabe como é que é a luta de uma tributarista, né? Que busca ajudar as empresas, que ajuda a ajudar também as arrecadações, toda a parte de tributos. E a você, mais uma vez aí, Vinícius, que representa a força do turismo no interior de São Paulo. Olímpia é uma referência para a gente, né? Eu tenho uma ótima relação com o prefeito de Olímpia, o Fernando, com o ex-prefeito, meu amigo particular, Geninho Zuliani, que foi deputado federal também. Então, são pessoas que a gente se encontra no meio desse... Viu, Fernando? O Geninho está cogitado aí assumir novamente o executivo de Olímpia aí, hein? Geninho estará conosco aqui, mandou um abraço para você, estará conosco ao vivo aqui online na próxima terça. O Geninho é pré-candidato a prefeito de Olímpia, foi prefeito 8 anos, ele foi prefeito no seu segundo mandato, enquanto eu era prefeito no meu primeiro mandato lá em Bebedouro. Então o Geninho realmente é uma referência, ajudou muitos os municípios do interior de São Paulo enquanto deputado federal. Eu tenho uma dívida de gratidão muito grande pelo Geninho, porque somos amigos desde lá de trás, quando entramos juntos no PFL, depois o PFL virou DEM, depois União Brasil. Então eu tenho que fazer essa referência, viu? Porque política, e não só na política, Carlinhos, mas na vida, lealdade e gratidão. Essas duas palavras precisam, na verdade, percorrer a nossa vida pessoal, profissional, familiar, porque não existe nada na vida que você não faça sem lealdade e gratidão àquelas pessoas que te ajudaram a chegar em algum lugar. Então quero fazer aqui uma referência ao Guilherme Piai, que é o novo secretário de Agricultura do Estado de São Paulo. Acabou de assumir há 30 dias atrás. Ele vem da região de Presidente Prudente. Ele assumiu junto com o governador Tarcísio a presidência do ITESP e agora assume a Secretaria de Abastecimento e Agricultura do Estado de São Paulo. E o Guilherme é um cara de 33 anos, Carlinho. Jovem, uma jovem liderança no agro, que tenho certeza absoluta pelas parcerias que nós estamos construindo, vai fazer um belíssimo trabalho como secretário da Agricultura. Ele Fernando, esteve presente, inclusive, nesse... Pois não, Carlinhos? Olha só o comentário do Silvanei Marino, todos aqui de Bebedouro, parabéns, Fernando Galvão, pelas parcerias para a nossa região. O Silvanei Marino, Galvão, isso é bacana, né? Que legal. Ô, Silvanei, obrigado pela referência aí. Eu acho que as parcerias são fundamentais, como eu estava dizendo, das parcerias com a Secretaria da Agricultura, né? Nós temos um país que ele é uma mola propulsora no agro, um interior muito forte. Então eu tenho certeza que os municípios... Olha o Afonso, Fernando Galvão, sempre trazendo ideias aí inovadoras para fortalecer aí Bebedouro. Um abraço a todos aí. Tá cheio de comentários pro Galvão aí nessa terça-feira. Que legal. Que legal, Galvão. Muito bacana. Obrigado aí pela participação. O Galvão é unânime, né? O cara que faz um trabalho sério, já conheço o trabalho do Galvão lá atrás. O Mário Pereira, ó, grande liderança regional, Fernando Galvão. Que legal. O Mário, o Jorge Gonçalves aí também nos acompanhando. Que legal. O Glauco Carvalho Correia. Olha aí o nosso Arena News, a Maria Dias. Que legal, Galvão. Que bacana aí as pessoas se interagindo nessa terça-feira ao vivo aí. Os comentários são vários para você. E o André também, Galvão.
grande liderança que luta pela nossa região, a região de Bebedouro aí, que é rica do agro. Valeu aí a Ruth também. É Ruth, é isso? É a Ruth? É a Ruth de Araújo Couto. Grande Genin e Galvão, grandes líderes. Que bacana, Galvão. Fico feliz de saber a referência que você tem aí nessa região de Bebedouro aí, algumas partes do estado de São Paulo e do Brasil, pelo trabalho, o legado que você deixou aí e você agora em São Paulo aí, junto com o Tarcísio. Fico feliz. Muito legal. Essa interatividade é fantástica, né, Carlinhos? Você vê que cada um no espaço, tá o Vinícius em Olímpia, vocês aí no estúdio Rio Preto, eu e Manuel aqui em São Paulo. Eu acho que é isso que é a comunicação, né? A gente consegue se interagir, levar informação, dividir, compartilhar experiência. Eu quero agradecer aos internautas que estão participando. O seu programa sempre muito participativo, uma audiência muito grande que você tem em toda a região. E voltando a dizer, falaram tanto em parcerias, né? A gente não chega em lugar nenhum sem bons parceiros. E a gente tem feito uma grande parceria com o governo desde lá de trás, quando o nosso Rodrigo Garcia era governador. E você sabe, acompanhou meu trabalho também junto aos prefeitos de todo o interior, especialmente nossa região. E agora continuamos esse trabalho junto ao nosso querido governador Tarcísio, que tem feito a diferença, uma pessoa que tem sido muito forte nas suas decisões, e o seu secretariado, que aqui eu cumprimento em nome do Guilherme Piai mais uma vez. Bacana. Ô Manu, tudo bem? Tá aí o Galvão, Fernando Galvão, você que é advogada, por várias vezes esteve aqui focada ao agro, né? Como advogada tributarista. Como é que tá o agro? Sim. Como é que você tá em Sampa, região aí da Grande São Paulo? Como é que tá? Tá tudo bem, é uma fase bem corrida agora, né? Final de ano, as empresas se preparando, fazendo seus planejamentos, suas metas para o ano que vem. Então, a área tributária tem uma influência muito grande, né? Porque algumas decisões tomadas no final do ano ou no começo do ano seguinte, elas valem pelos próximos 12 meses. Então, todos os planejamentos precisam acontecer agora, né? E a área tributária precisa estar alinhada com a estratégia da empresa. Então, é uma fase bem, bem movimentada, né, de bastante apoio, né, a gente está apoiando várias empresas, mas é um prazer a gente ver o agro crescendo, se importando, né, com essa questão, porque significa sustentabilidade para a empresa, né, significa sucesso para a empresa, olhar para o seu caixa, olhar para a sua carga tributária, para o seu ambiente, o que você pode absorver de benefícios e incentivos fiscais, e olhando para as mudanças que estão por vir, né, com a reforma tributária. Então, é um período bem movimentado, Carlinhos. O Denilson Santiago, boa tarde aí, doutor Emanuele Lemos. Fale sobre os ajustes da retomada tributária, é isso? A reforma tributária, desculpe. Eu acho que a reforma, né? Então, a gente está aguardando, né? Estamos todos muito ansiosos aí pela definição do texto final pelo Senado. Então, a gente sabe que vai ter muita mudança, muitos ajustes por segmentos, né? O segmento de serviços, que era uma preocupação inicial do aumento da carga tributária, então está sendo revisto, reajustado. Então, a gente ainda não tem o texto final, mas sabe que a gente acredita que até o final do ano a gente tem alguma definição, né? E estamos na expectativa, mas muita coisa vai mudar aí no Brasil pelos próximos anos. Vamos conviver com dois sistemas, né? Como a gente comentou aqui, por um período de 2026 a 2032. Então, tem muito trabalho pela frente. E as empresas precisam entender e compreender e se prepararem, né, para essa mudança. A gente está por aqui à disposição. Silvanei Marino, Thaís, Emanuele Lemos, sempre frente, trazendo novas informações sobre o direito tributário com a Tax Club. Está aí, ao vivo, a doutora Emanuele Lemos, advogada tributarista, Sampa, São Paulo, já teve aqui. Quer responder? Parabéns aí pelo trabalho, Manu, que legal. Eu que agradeço, Carlinhos, sempre bom estar aqui. Eu sempre aprendo com todos que estão presentes, é um ambiente muito gostoso. Obrigada. Que legal. Deixa eu falar com o... Aliás, eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço a toda a nossa audiência da cidade de Olímpia, pela Band e pela TV Morada. Quero aproveitar e mandar um abraço a Cris da Tijão, já está por aí, tem ação, Leandrão da tropa Leandro,
O próprio do Leandrão já está por aí também. Vamos falar dos dois cavalos aí, Henrique Moraes. Duas máquinas quentes de animal de pulo de rodeio. Vamos lá para a Olímpia com o Vinícius Vilela. Vinícius, como é que tá as férias aí? Nós estamos em outubro, já amanhã já é novembro. Como é que tá o Hot Beat para receber essa... Eu sei que Olímpia recebe milhões de pessoas o ano inteiro, ainda mais agora, nesse final de ano, né, Fernando Galvão? Como é que tá a nossa o Hot Beat para receber os turistas aí para esse final de ano? Bom, Carlinhos, aqui estamos na correria total. Essa semana temos um feriado, dia 15 também temos um outro feriado e logo já estamos aí em Natal e Réveillon. E na sequência vem férias de janeiro, então, ou seja, estamos trabalhando aqui sem medir esforços, né, o time de marketing, comercial, o time de operações, para entregar a melhor experiência para os nossos clientes, para os nossos hóspedes, seja nos nossos resorts, seja na nossa Vila Guarani, que é o nosso centro de entretenimento, seja no nosso parque aquático. Então aqui estamos finalmente aí para poder entregar as melhores experiências. E a previsão, Carlinhos, como você bem disse, Olímpia hoje é um destino muito bem procurado pelas famílias, né? Principalmente aqui do entorno de São Paulo, do regional. Então acaba que nós temos aí grandes perspectivas, né? Estamos muito otimistas com os números que estão por vir, pela quantidade de hóspedes que nós vamos receber. Então, não só o Hot Beat, mas todo o segmento da hotelaria aqui em Olímpia está se preparando para essa temporada que ela realmente promete ser a melhor de todos os tempos, né? Então, do lado de cá, estamos preparando uma programação de entretenimento muito especial, com muita interação entre adultos e crianças, uma programação muito diversificada, com música boa, uma gastronomia exemplar, né? Uma gastronomia realmente única aqui no nosso complexo. Então, estamos entregando aí, preparando para fazer as melhores entregas. Que bacana. Eu recebi informação no ponto agora que, viu, Fernando, a gente sabe, e Manu e também o Vinícius, que o cavalo emprega mais do que a indústria automobilística. O turismo também dispensa comentário. Recebi no ponto que acabou de finalizar agora as eleições da BQM. A Mônica Ribeiro é a mais nova presidente da Associação Brasileira do Cavalo Quarto de Milha, por durante dois mandatos estará administrando os eventos credenciados pela BQM. Já, se tiver essa possibilidade, a redação já está entrando em contato com a Mônica, para que ela entre ao vivo aqui no Arena News de primeira mão, para poder falar dessa conquista, dessa vitória. E hoje, agora há pouquinho, ela foi eleita como presidente da BQM. Isso é ao vivo, são 16h57 para a TV Morada. Já, se tiver essa possibilidade, então, a Mônica ao vivo para falar dessa conquista. Olha a dimensão do Arena News, Fernando Galvão, Manu e também aqui o Vinícius, o Arena News, bombando a nossa rede social nessa terça-feira. Galvão, feliz de você estar conosco nessa terça-feira. Eu acho que o ano 24 promete bastante, o ano de eleição municipal e tanta coisa pode acontecer nesse Brasil. Eu quero aproveitar, né, Henrique, e dizer, e os prefeitos que fazem festa do peão, porteira aberta? Viu, prefeito? Festa do peão tem que ser porteira aberta. Estou com o cara que mais faz festa no Brasil. Pode dividir a tela aqui, William, rapidinho para fechar? Pode. Isso, na geral, isso mesmo, tá? 16h58, eu falei para você na geral, é o estúdio aberto, é isso aí. 16h58, Henrique Moraes, tô com o Galvão, doutor Emanuele e também aqui o cara que comanda o marketing do Hot Beat, o Vinícius Vilela. Agora há pouquinho recebemos a informação que a Mônica Ribeiro assume a BQM. E você é o cara que pode falar, representar muito bem o rodeio pelo Brasil. E tivemos aqui a semana passada alguns prefeitos, e os prefeitos comentaram, não, festa do peão tem que ser porteira aberta, entrada franca. Estou com o Galvão, com a Manu e com o Vinícius. Boa tarde mais uma vez, presidente. Dinheiro do povo para o povo, né? Acho que o dinheiro dos impostos o pessoal paga aí nos municípios, volta para eles através da diversão, dos rodeios. Acho que hoje grande parte dos eventos a gente trabalha são de portões abertos. Então acho que o divertimento para o público, né? Quem quer seu camarote, a sua área VIP, consegue pagar, mas o povão, a família do povo brasileiro, do povo trabalhador, consegue ali estar se divertindo, levando seus filhos, a toda a sua família, os eventos de portões abertos aqui, um grande apoio das prefeituras. Ô Galvão, acho que você aqui é um líder aí,
como um homem público. Eu acho que o público e o privado tem que andar junto. Eu acho que é essa ideia, esse conceito para 24, né? Que os prefeitos realmente tragam o rodeio, depois de 2 anos de pandemia, tanta coisa ruim que a gente passou, Miltinho, que o rodeio possa voltar com força, como esse não foi muito bom. E você é um cara líder dentro do agro aí, eu acredito que esse é o conceito para o ano que vem, né? Com certeza, Carlinhos. Eu quero mais uma vez cumprimentar o Henrique, eu conheço a história dele, até porque também participo de vários eventos. Recentemente, agora, estive na festa e no rodeio de Palmares Paulista, que você teve lá também, né, Carlinhos, fazendo a cobertura, para mostrar que não existe cidade pequena, média ou grande. Todas têm condições e capacidade de fazer a sua festa, de fazer a sua festa, inclusive, que atenda aos interesses da população. Tem que ser portão aberto, sim. É claro que tem que ter uma formatação que as empresas particulares, os anunciantes, também têm que serem oportunizados, mas a população precisa também ter seu entretenimento. Eu, particularmente, como prefeito, sempre que pude, sempre fiz essa ação de porteira aberta, shows gratuitos para a população e sempre buscando parceria, Carlinhos. As empresas, elas têm interesse em divulgar suas marcas e dá para caminhar o público e o privado juntos para que a gente consiga colocar esse entretenimento gratuitamente para a população. Eu quero aqui, mais uma vez, cumprimentar a todos os prefeitos do interior de São Paulo, sendo de cidades médias ou pequenas, que têm essa visão. E o ano que vem é um ano de eleição. A eleição ela precisa ser realmente muito pensada, as reeleições precisam ser pensadas. E os prefeitos eles têm que entender que política pública é em todas as áreas. É saúde, educação, cultura, mas também é lazer e entretenimento. Eu sou muito favorável a isso. Não podemos pensar que a política pública é aquela política só do populismo, faz festa porque é populista. Não é assim. Você tem que, logicamente, ter uma administração equilibrada, que dê toda a condição de serviços públicos básicos para a população, mas é importantíssimo também o lazer, o entretenimento, até porque isso também gera emprego e renda. Eu tenho, particularmente, uma visão muito ampla, Carlinhos, que nós não podemos pensar apenas em uma área, temos que pensar em todas as áreas. Com certeza. Cultura, lazer, rodeio, agro, isso também é oportunidade para as pessoas. Quero mais uma vez aqui, Carlinhos, agradecer a tua oportunidade de estar aqui. Eu tive a oportunidade na semana passada de estar com o Henrique Prata, que apesar de ser alguém ligado à saúde, ele também é um defensor do rodeio. Olha o livro você dele aqui, Galvão. Opa, você vê esse que aqui é homem assim, foi corajoso. Ele foi corajoso de relatar o que ele fala lançou nesse aí livro. Em Rio Preto, isso a aí. Semana passada ele lançou aí em Rio Preto. Esse livro que você participou, eu tive no lançamento aqui em São Paulo também, e aí ele conta toda a história da saúde pública, todos os desafios que ele teve, alguns deles, inclusive, eu junto, você vai ver que tem um capítulo aí sobre o Hospital Regional de Bebedouro, que nós juntos Sim. conseguimos conquistar os primeiros leitos de UTI pública da história da cidade, que salvou 1.200 vidas só na pandemia, Carlinhos. E isso eu devo à parceria com o Henrique Prata, que é um grande amigo, um grande parceiro, e a gente vai construir muitas coisas juntos. Semana passada, ele esteve na Alesp aqui em São Paulo e nós buscamos muitas emendas para o Hospital de Amor de Barretos, para todos os hospitais que ele administra. E eu, junto com ele, nós visitamos praticamente 10 deputados estaduais aqui, buscando emendas impositivas que pudessem ajudar também a saúde pública da nossa região, administrada por ele. Obrigado, Galvão, pela tua participação. Aliás, tivemos semana passada com a Silvia Melo da Conexidades. Conexidade 2024 na cidade de São Sebastião, Litoral Norte, Paulista, Conexidade, tamo junto lá o ano que vem. Galvão, um grande abraço para você, obrigado, doutora Manu. Estaremos lá, se Deus quiser. Participamos de Jundiaí, vamos participar de São Sebastião também, se Deus quiser. Grande, Galvão, Manu, beijo para você, um obrigado pelo carinho. Obrigado pela oportunidade. Valeu. Um abraço, pessoal. Vinícius, um abraço aí, Hot Beat em peso aí, final do ano, o ano inteiro, é referência no turismo no Brasil. Forte abraço, mais uma vez obrigado pelo convite. Estamos esperando todos vocês, todas as famílias, para virem curtir aqui os próximos feriados, Natal, Réveillon e as férias de janeiro que estão sendo preparadas com muito carinho para todos vocês. Sejam sempre muito bem-vindos. Obrigado, Vinícius, Manu, Galvão, voltando para o estúdio, 17h04. Tem ação da Renault, Nissan, Thiago já está por aí, tem as nossas ações, a Cris está aí da Tijão também, várias ações nessa terça-feira. Eu estou recebendo aqui... Eu queria agradecer a presença aqui do Luiz de Almeida, legal. Assim que tiver possível, então, tiver essa possibilidade, a Mônica, que é a presidente da BQM, nós já vamos ao vivo com a Mônica, então, aí, já pode já articular, que a gente já abre o sinal para poder falar dessa conquista de uma entidade que emprega mais do que a indústria automobilística.
Eu estou recebendo aqui o Luiz de Almeida Júnior, artista plástico, cidade de Bauru, fotos, tem algumas fotos aqui, a história do rodeio em seus diferentes movimentos em apenas 8 segundos, é isso? Isso, 8 segundos. O céu e a terra. Tem um vídeo dele aí? Para ele comentar? Luiz, que bacana te ver você, primeiramente, que legal. Você esteve conosco aqui a semana passada, aqui no estúdio número 2, e agora você no estúdio número 1. Tudo bem? Boa tarde, Luiz. Boa tarde, Carlinhos Pinheiros. Boa tarde a todos os outros participantes. Boa tarde a toda a sua audiência maravilhosa. E é um prazer estar aqui no Arena. E eu sou artista plástico, trabalho com madeira reciclada, madeira que é encontrada em terrenos baldios, em caçambas. Geralmente são madeiras nobres, né? Que muitas delas não existem mais, estão em via de extinção, extintas, né? E faz dois anos que eu... A minha paixão é o rodeio também. E eu quis contar a história do rodeio, né? Então eu fiz 21 peças, né? E falei, bom, vou apresentar em Rio Preto, né? Em homenagem a esse pessoal todo aqui do rodeio, né? Eu quis homenagear vocês. A exposição terminou hoje, era 21 peças e contava a história do começo ao fim do rodeio, né? E foi um sucesso aqui, graças a Deus. E é um prazer aqui, foi muito bem recebido aqui em Rio Preto. E só tenho que agradecer. Olha o comentário dele na tela, está no ponto. Tem comentário, 17 horas e 6 minutinhos. E eu falo que o Arena News é uma prestação de serviço, tanto pela rede social, YouTube e Facebook, e também aqui a TV Morada. Tem comentário do Luiz, já pode colocar na tela. Você trouxe um quadro aí, é isso? Você trouxe um quadro Sim, também. É o quadro da exposição. Pode fechar lá, Ney, por favor, então. 17 e 6 minutos. Só mostra lá, não, só pode ficar sentadinho. Por favor, mostra lá pra nós, fecha lá, Ney. Aí, ó. Ó o trabalho que esse cara faz, cara. Que legal, ó. Que legal. E tem uma camiseta aí, eu quero aproveitar e agradecer. Isso, que legal. Pode deixar aí. Pode abrir. Com licença, eu vou abrir aqui, vou mostrar aqui pro. Vai você, Ney, então? Ó o Cristiano Almeida aí, ó. Ó, tá mandando pra você lá. Passei na exposição do Almeida Júnior na Biblioteca Municipal. Trabalho maravilhoso, muito capricho e amor. Parabéns, ó, o Cristiano Almeida. Ó, obrigado pela camisa, viu? Obrigado de verdade, Luiz. Ó, é uma camiseta aqui, Ney. Obrigado, Cristiano Almeida, tá lá pelo YouTube participando conosco. Já vamos na sequência das ações. Você pela TV Morada, todas as terças-feiras conosco, ao vivo aqui. Que legal. Quanto tempo você está nessa... Deixa aqui que eu quero mostrar mais. Quanto tempo, Luiz, você está nessa empreitada aí? Ah, fazem uns... Bom, você é de Bauru? Sou de Bauru. Eu trabalho com arte desde de criança, né? Fui criado, nasci em zona rural. E sempre trabalhei com madeira, com raízes, né? E eu tenho muitas obras, eu tenho obras da natureza. Se alguém estiver nos acompanhando, eu quero um quadro desse, eu tenho aqui uma foto aqui de um bichinho de estimação, eu quero fazer o quadro com a foto dele. Essa possibilidade? Sim. Olha o Instagram na tela, esse é o Instagram de contato, é isso? Isso. Esses quadros são fotos, né, que eu desenho elas no papel e vou cortando as madeiras e vou montando o assunto, o desenho, né? E tem condição, sim. Só que esse ano, esse final de ano, eu estou comprometido, porque eu estou viajando muito com exposições, né? Eu inaugurei ela aqui em Rio Preto, fiz questão de trazer para cá, né? E queria até agradecer a Rosa, lá da Secretaria de Cultura. Sua esposa que está aqui na recepção? Não. Ela é representante minha aí. Encerra hoje aqui na secretaria? Encerrou hoje. Tem um vídeo para você comentar, está no ponto, 17:09. Pode pôr, bora. Pode comentar, Luiz. Então, essa aqui é a abertura da exposição, né? É o Recanto Feliz, é como nasce um campeão, né? Aí é a história do cavalo, né? Aí é a abertura do rodeio, né? Que é o patriotismo. Aí o menino rezando, né? Cantando o hino. Aí a Nossa Senhora, a abertura. Peão rezando. É o peão rezando também, que é a fé, né? Do peão, né? Aí é o cavalo, agora entra a série do cavalo, né? E aí é a vitória do cavalo sobre o peão, né? E aí esse é o peão vencendo, né? O peão vencedor.
Salve de palmas. Salve de palmas. Obrigado. Que legal. Então, vai lá, Ju. Vamos liberar a Juju, que ela tá lá com urgência, porque parece que vai cair água aqui. Estamos ao vivo em Rio Preto. Tem a Renault, tem o Thiago Hernandes, meu primo, aliás. Quero aproveitar e mandar um abraço ao Luciano da Nissan Renault. São 17h10. Assim que tiver pronta a Ju, vou liberar lá e eu volto para cá. Vamos lá, então, 17h10. A imagem é do Ciro Franco aqui ao vivo, mostrando um carro diferente. O Thiago tá lá. Valeu, Thiagão. Que bom te ver, primo. Que legal. 17h10. Um abraço. Ó, ele veio trazer chuva, viu, Carlinhos Pinheiro? Tudo bem aí, beleza? Vamos dar sequência nessa ação. Eu volto pra cá já já, Ju. Combinado, Carlinhos. Mas, ó, como você disse, o Thiago, que é gerente de vendas da Renault. Gente, ele trouxe um carro aqui. Megane, é isso, Thiago? Isso, boa tarde mais uma vez. Boa tarde, Ju. 100% elétrico. 100% elétrico. E, ó, vamos dar uma volta aí, Cirão. Mostra aqui o carro, gente. Que máquina é essa? 100% elétrico. E fala um pouquinho mais desse carro, a potência dele, como que funciona. E ó como é que é a chave dele, gente. Cirão, olha a chave aqui do trem, gente. O negócio é diferenciado. Tá parecendo um controle de televisão. Vamos abrir aqui. Ai, olha só, Ciro. Vamos fechar. Cirão, olha isso, gente. Meu Deus, Thiago. Oi, Ju. Modernidade, gente. É. Chegou de uma vez, viu, Ju? Chegou chegando. É, esse lançamento da Renault agora, né? Microfone do Thiago pra mim, por favor. Tá falhando. Vai lá, Ju. Pode falar. Alô, redação. É, lançamento agora, né, Carlinho? Chegou agora, sexta-feira, na concessionária. É o Megane 100% elétrico, que é o E-Tech, né? Com 450 km de autonomia. O carro totalmente modernizado, totalmente tecnológico. É, com painel EasyR, né, que é o painel agregado com mídia, carregamento por indução, o carro faz de 0 a 100 em 7 segundos, 220 cavalos, é muita coisa. Ô Thiago, e esse aqui? Não tem maçaneta aqui atrás. Vem cá, Cirão. Como é que faz pra abrir a porta aqui atrás? Aqui, meu Deus. Dá uma olhada, Carlinha. Que legal, que legal. E 100% ecológico, né? Hoje ele não conta com couro, né, porque já fala em ecologia, né? A Renault preza muito por essa parte. E deixa eu te perguntar, tá chovendo, gente. De repente eu quero ver alguma coisa lá na frente. Dá choque? Não. Sem nada, zero. Zero choque. Não tem nada que vá relar que vai dar choque. Ele é totalmente bloqueado para choque. Olha só. E vem cá, outra coisa. Ao vivo, você sabe que eu gosto de deixar meus convidados assim, todos encurralados. O motor dele, como é que faz pra gente abrir o capô ali? O que tem ali? Vamos abrir... Vamos lá, Carlinho Pinheiro. Vamos lá, Thiago. Gente, olha só. Lembrando que vocês vão encontrar esse carro, o Megane, só lá na Renault. Tá na tela aí o contato. Vamos ver, gente. Lindo demais. Quero ver se o motor tem cavalo, tem potência. Ao vivo é assim mesmo. Olha só, gente. Thiagão, vamos falar da descrição dessa potência, dessa máquina. As placas de bateria, elas estão embaixo. Como que funciona a parte mecânica dele? Isso aí, as placas são por baixo do carro, né? Aqui você pode ver, são os inversores, né? Que transformam a energia em potência para as rodas, né? Trazendo 220 cavalos com 30.6 de torque. Isso é fora do comum. Vá até a Ville, vamos lá, vamos fazer um test drive. O carro tá lá para isso, entendeu? Olha só, gente, então vocês já sabem, pode fechar aí, Thiagão. Vou pedir pro Ciro mais uma vez mostrar a frente dele, olha só que maravilha. Só lá na Renault vocês encontram essa super máquina, 100% elétrico. Eu falo assim, que a modernidade chegou aqui e cabe a você correr e buscar ela lá na Renault. Só procurar o Thiago, que com certeza ele vai fazer o melhor negócio, o melhor preço pra você aí do lado, né, Thiago? Com certeza, Ju. E as 100 primeiras unidades vendidas dentro do Brasil vai ganhar o carregador All Box da Renault, tá? Então você tem aí um custo aí mais ou menos de R$8.000 que vai ser disponibilizado pela Renault na compra dos 100 primeiros Meganes E-Tech. Olha só que maravilha, ó. E você viu que a gente tava falando de cavalo aqui da potência, legal, viu? E agora vai vir aí diretamente de Araçatuba todas as informações da nova presidente
da ABQM. Legal. 2023, né, Carlinhos? O William Antônio já mandou no ponto. Agora sim, William, pode comentar no ponto que estava entrando a imagem, o áudio da Juju e do Thiago. Vamos aguardar então aí essa questão da Mônica, né? Eu acho que deve ser a Mônica referente, assim que tiver pronto. Legal. Paulo Figueiredo, eu acho que faz parte dessa... Faz parte da... Diretoria. Da diretoria. O Paulo Figueiredo tá no jeito aí, o Paulinho? Assim que tiver no jeito, a gente... Legal. 17h15, Thiago, parabéns aí. Tamo junto. Ô, meu primo, muito obrigado pela oportunidade de estar junto. Vamos reforçar a parceria. Que bom te ver. Vamos mexer o doce. Vamos levar a Renault pra Band. Que bom te ver, primo. Que bom te ver. Bacana. Um abraço, com Deus. Tamo junto, 17h15 minutos. Você volta já já? Já já eu volto, Carlinhos. Bora lá. Tchau, tchau. O Henrique Miltim, Henrique, o Muiroca e também esse menino que está aqui veio a convite do Miguelzinho. Miguelzinho foi dublê da novela Raiz e Trovão, né, Henrique? Na época, quando a mídia descobriu o rodeio, no início dos anos 90, Miltim, passou no SBT, aliás, foi pela Manchete na época, depois reprisou no SBT em rede nacional. Eu vou colocar a imagem desse cara na tela... que fez história no Barretão por mais de 30 anos. Ele lembra muito o locutor Barra Mansa. Esse cara fez história em Barretos. E nossos sentimentos sempre eternos, viu, Henrique? E Miltim, e também o Miroca. Esse cara que fez muito pelo rodeio, me colocou no rodeio. Tantas pessoas que hoje estão no rodeio, que o Barra Mansa colocou, está no céu. Vou tirar o chapéu para o Barra Mansa ao vivo aqui. Porque eu acho que o rodeio é isso. Se fala, o Henrique comentou ano passado de um evento que o cara parou o rodeio por causa do show. Cara, vocês que cantam, nada contra vocês, meu. Vocês começaram, depende muito, até hoje, do rodeio brasileiro. A gente tá aqui imparcial, mas dá vontade de dar cacetada desses caras. Que vai no rodeio e leva tudo o dinheiro embora do rodeio brasileiro. Então, cara, o rodeio emprega pra caramba, ô Ju. Miltim pode falar com sumidade, tem cena de rodeio aqui. Leva o dinheiro embora sem colocar nada no rodeio, porque ele chega no rodeio, já tem arena, já tem palco, já tem camarim, eles não pagam nada. E aí não atende nem a imprensa aí, né? Vai atender. E muitas vezes pede para parar o rodeio para eles cantar, porque eles têm que ir embora. Tem um cara tem um produtor aí, de um cantor aí, que não vou nem falar aqui, para não, sabe? O cara chegou e falou assim para mim, ô Carlinhos, você não vem 3 horas da manhã aqui? Eu falei, meu amigo, 3 horas eu tô tomando leite com Todd, tô dormindo. Vou entrevistar o cara fedido, Henrique, suado. Henrique, eu acho que o Henrique passa mais estresse, nervoso, do que eu. Porque, cara, tem uns caras que... vou te falar... Agora, vou falar. Fala pro Henrique no comentar o episódio que aconteceu do Roupa Nova. É Roupa Nova, Henrique? Onde que foi isso? Santo Antônio da Platina, Paraná. Quer comentar? Você... Ah, acho que caso passado, Carlinhos, acho que a gente voltou lá esse ano no rodeio, a comissão viu... A gente estava certo, a gente voltou no rodeio, eles não voltou. Não vai ser fácil vocês voltarem em arena de rodeio, né? Porque a gente tinha um horário para começar o evento, a gente tinha um horário de terminar, a gente sempre tem que cumprir com os horários, e eles, o espaço deles era em outro lugar, que não tinha nada a ver com o rodeio. Aí queria que a gente parasse o rodeio. O pessoal não queria descer para ver, o pessoal queria ver o rodeio. A gente estava no horário nosso. Aí pediram para desligar o som, desligou. A gente continuou fazendo o rodeio lá sem som, só com a luz. E o pessoal lá ficou assistindo e foi uma coisa que deu muita repercussão e segue o baile. Eles de lá, nós de cá, né, Mirtim? Isso é um comentário de um cara que faz 100 festas por ano, Miroca, que é vocês, e é uma cobrança construtiva. Sim. Nada. Tem um rodeio de Itu, também pararam o rodeio, porque não para, porque o não vou comentar quem que é, não. Que vai ter que entrar para cantar às 11 horas da noite e tem que parar a rodeio. É uma barbaridade muito grande isso aí. Esses caras... Eu estava conversando com o Chitão no Monte Livre, que o Chitão começou tocando em circo. Em cima de caminhão. Em cima de caminhão. Eles têm dobrada na noite, tem dois, três shows na noite. Aí eles avisam o contratante na semana ou muitas vezes na véspera do evento para você antecipar o rodeio. Eu cansei de fazer evento. Eu sempre preciso fazer uma programação com as comissões, não só onde eu estou... A gente está toda a nossa equipe de programar o horário. Acho que tem que ter horário para começar e para terminar. Acho que a gente trabalha com horário, temos a transmissão no canal nosso. E muitas vezes o cantor estava lá programado para cantar no sábado, tocar a partir das 11h30. Ele tinha uma dobra em outro estado, a gente acaba o rodeio às 10 horas. Para mim, se eu terminar, se eu começar às 5, 6, 7, eu estou no rodeio ali, eu estou 24 horas a serviço do rodeio. O horário independente. Aí, não, porque o cantor tinha dois shows e não avisou o pessoal
do evento. Olha só. Tá aí o Henrique Moraes comentando um fato triste, né, velho? Tá Fazenda São Paulo, Adolfo, Paulo Figueiredo, que vitória da Mônica, da BQM. Estamos ao vivo pra TV Morada, pra toda a região de Ribeirão Preto, Franca, Araraquara, São Carlos, Rio Preto. Estamos ao vivo. O Paulo é meu convidado pra Band aí, pra amanhã, o Paulo, pra gravar comigo pra Band amanhã às 4 horas aqui em Rio Preto. Para você falar dessa vitória da Mônica, a nova presidente da Associação Brasileira do Cavalo Quarto de Milha, o cavalo que emprega mais do que a indústria automobilística. Vamos para Adolfo, ao vivo, 17 horas e 20 minutos. Paulo Figueiredo dispensa todos os comentários. Cara, é agro 100%. Vamos lá com Paulo Figueiredo, então? Vamos lá? 17h20? Bora lá, 17h20, com Paulinho. Paulinho que está sempre conosco aqui, foi capa da Country Fever, cara, líder do agro. Olha aí, Henrique Moraes, Miltinho Cosme, Paulo Figueiredo. Os caras que mais faz rodeio no Brasil, equipe Roseta, Miltinho, juiz de rodeio. Que bacana, Paulo, te receber ao vivo aqui de uma... Eu acredito que seja de primeira mão aí, você trazendo essa notícia dessa terça-feira ao vivo para YouTube, Face e pela TV. Boa tarde, Paulinho. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos que estão aí no seu programa hoje. É um imenso prazer falar com vocês e dar essa notícia da eleição da Mônica, porque é uma pessoa que nós trabalhamos muito reunidos, como o nosso slogan falava, a BQM para todos, para desde o pequeno sócio até aquele maior. E divulgamos isso aí no seu programa. Você, nosso parceiro, nosso amigo, companheiro, e de primeira mão, Mônica Ribeiro, eleita presidente, a primeira mulher presidente da BQM, e mérito dela e mérito de ter montado uma equipe competente, dedicada e focada no cavalo, e nas provas, principalmente, conhecendo os problemas e as deficiências. Miltinho, sei que você é do rodeio, mas é do cavalo também. Olha aí o Paulo Figueiredo trazendo de primeira mão aí a Mônica eleita, a presidente da BQM. Boa tarde, Miltinho, que bacana te ver, tudo bem? Boa tarde, Carlinhos Pinheiros, a todos que estão assistindo o Arena News. É sempre um prazer estar com você aqui, Carlinhos, um amigo de longas jornadas, né? Desde a época da Rádio Independência, quando nós chegamos em São José do Rio Preto, fizemos uma boa amizade. Você na época era locutor de rodeio, né? E a gente sempre se interagiu, então é muito bom. E é sempre um prazer. Tudo que acontece, que agrega do nosso esporte, essa paixão que a gente tem pelo rodeio, que vem do cavalo, vem do boi, vem do campo, vem do sertanejo, isso daí é muito bom, né, Carlinhos? Que legal. Henrique Moraes, tá aí o Paulo Figueiredo trazendo de primeira mão. A BQM tem nova presidente, que é a Mônica. É, parabenizar a BQM pelo trabalho que vem fazendo no mundo do cavalo, pelo mundo equestre, pelo rodeio também, né? Hoje é a maior associação de organização de eventos, tanto é que na pandemia eles não deixaram a peteca aí, continuam realizando grandes eventos, grandes provas. Só dou os parabéns a eles aí, uma boa gestão para a Mônica. Acho que é a mulher, vem conquistando seu espaço, né, em toda a área, no cavalo, no rodeio, no agro. Acho que o mundo é aberto e as mulheres são que tocam o mundo para frente, né? A gente tem os homens, depende da mulher atrás para dar força para a gente aí, e a inteligência e a paciência dela, né, Galinha? Tá dizendo aqui, ó, Roseta! Falou tudo não, aí, Paulinho! Oi, Paulo. Carlinhos, a Mônica, ela foi ganhadora em mais de 10 modalidades. Ela tem uma capacidade de agregar, ela tem uma capacidade de gerir. Ela é filha do seu Geraldo Ribeiro, lá de Prudente, um zebuzeiro tradicional no Nelore Mocho. Capital do cavalo Quarto de Milha. Exatamente. E nós conseguimos reunir uma equipe que é difícil reunir em torno do cavalo, de competência, conhecimento e tudo mais. E você faz parte de todo esse universo, Carlinhos. É um prazer poder dar essa notícia de primeira mão aqui no teu programa hoje. Muito obrigado por nos receber sempre de braços abertos. E você é um companheiro que eu não tenho palavras para descrever. Você sabe, rapidinho, Juju, pode colocar a Juju lá para falar com o Paulo? Você sabe, Henrique, e demais convidados, eu me lembro que, não vou falar o nome desse presidente, a gente não conseguiu alinhar para levar a equipe de jornalismo em Araçatuba, Juviana. E o Paulo Figueiredo falou assim, quanto que custa lá para levar a equipe lá em Araçatuba? Fica tanto. Pode ir que eu estou pagando. Lembra disso, Paulo Figueiredo?
Sem dúvida, somos parceiros. Companheiro é companheiro, né, Paulo? Isso é a parceria, é a melhor coisa que existe na vida. Uma mão lava a outra. Olha aí, Ju, Paulo Figueiredo ao vivo trazendo de primeira mão aí a Mônica, presidente da BQM 2024-25. E aí, Ju, que bacana, né? Não, Carlinhos, eu fiquei muito feliz. E assim, o bacana é que a gente estava lá na Levare fazendo ao vivo. A hora que terminou a entrevista, eu já corri no Instagram já para ver, porque eu sabia que logo após as 16 horas ia ser dada aí o grande vitorioso, né? E que bom que foi a Mônica. Eu que tive a oportunidade de estar entrevistando ela lá na Semana Cindy, em Salles, lá com o seu Adalde Castilho, e o seu Paulo Figueiredo estava lá também, fez a apresentação à Mônica, né? E com certeza espero recebê-la ela aqui também no estúdio, né? Bacana. E você também, Paulo. Valeu, Juju! Não, vamos você estar pode... junto e agradecer você, Juju, pela recepção lá na Semana Cindy, por atender a Mônica, dar o espaço para ela. E parabéns às mulheres que vão conquistando. É lá na redação, tá chovendo. Seu espaço. E é mais do que merecido. Vocês chegam aí porque merecem. Tá aí, Paulo Figueiredo, dividindo de tela, agora pro Ginga Juju, agora sim voltando com o Milton Cosme, juiz de rodeio, Henrique Moraes. Paulo, beijo no seu coração. Se tiver essa possibilidade de você estar amanhã aqui às 4 para gravar pra Band, para ir pro ar domingo às 10 da manhã, você é meu convidado amanhã aqui pra Band Paulista. Tá certo, Paulinho? Muito obrigado, Carlinhos. Vamos nos falando. E obrigado por sempre nos permitir esse espaço em prol do cavalo, da agropecuária, de tudo que está ligado ao agro do Brasil. Um beijo grande a todos. Muito aê, obrigado. Paulo Figueiredo, rei do cavalo, 17h26, está em Mendonça, fazendo São Paulo, voltando para o estúdio, aqui 17h26 minutos. Vamos colocar a imagem do Barra Mansa. Pode colocar a imagem do Barra Mansa, só porque esse menino que está aqui lembra muito... O locutor Barra Mansa falando. Tenor das Arenas, Barra Mansa. Eterno Barra Mansa, bota na tela. Nossa, não deixe a moço que o medo solta e leva pra qualquer lugar. Outra vez estou chegando no carretão e em nome dos independentes ao povo do Brasil e do mundo inteiro vou narrar. Agora que já vive o presidente. Salva de palmas ao Barra Mansa. Agora, vamos colocar o vídeo na tela desse cara, Rony Araújo, locutor de rodeio, é de Rio Preto, tem um vídeo dele. Olha a semelhança, Henrique, e Miroca, e Milton Cosme. Não, ele vai narrar para poder mostrar o time de voz do Barra Mansa e o time de voz dele, porque lembra muito o Barra Mansa. Vamos colocar o vídeo na tela. Tia LM de rodeio ao Valtair de... Você, garoto, o povo de Piguá, do segundo rodeio entre amigos, está esperando por você. A festa é linda, a adrenalina é muito grande, passa pela cabeça do cavaleiro. Pronto para viajar, juiz de pista olhando para ele. O safadinho esperando para fechar com chave de ouro. Vai sair o cavaleiro da bonita Mirassolândia. Alô, meu grande amigo Garça Branca. Um grande abraço, meu companheiro, meu amigo de longa data, de um grande trabalho realizado muitos anos. Alô, meu amigo Danilo, alô, Libano apaixonado, segura na última da noite. Oh, que legal, né? Tudo bem, Rony? Boa tarde, cara. Boa tarde, Carlos Pinheiro. Boa tarde a todos os ouvintes presentes aí. É um prazer estar aqui hoje nesse programa fantástico. Junto com o Pelvão do Rodeio, do Agro, também com o Moraes, o Luiz aqui,
Maroca, o Miltinho, juiz de rodeio, a Ju. É um prazer de estar aqui hoje e você está me apresentando um novo trabalho que eu gravei também em prol. Gravei esse trabalho em prol do grande locutor de rodeio Barra Mansa, né? Que deixou uma grande história no rodeio, uma linda história. E eu que me inspiro muito, era fã número um dele. Então eu estava uns tempos afastado do rodeio, aí eu até o Miguelzinho falou: Rony, você volta no rodeio. Volta no rodeio, vamos voltar no rodeio, vamos fazer um trabalho, vamos ver que você levar essa representação, esse estilo do Barra Mansa no rodeio. Ó, o Henrique, e aí? Bacana, rapaz, até lembrou bastante o Barra ali, o timbre de voz, a respiração ali, mas nossos parabéns a ele aí. Você estando inspirado nas pessoas boas que fizeram história no rodeio, muito bacana, né, cara? Que legal, muito bom. Ó, o CD dele aqui, ó. Ó, ó. Vamos lá, vem aqui, vai na Ana? No meio, é? Ó, vamos lá. Ô Rony, mostra aqui, então, vou chamar já, então, a Ju. É, ó, aqui, legal, tá aí. Você tem como fazer uma amarração do Orvalho do Mato, da tropa do Leandrão aqui? Quem que é o cavalo, quem que é o cavaleiro que você... Orvalho do Mato. Ao vivo aqui, uma narração do Rony. Orvalho, nessa... Orvalho do Mato é o... É o cavalo do Leandrão. Cavalo do Leandrão. É, quem que vai montar? Quem que é o peão lá? Vai, quem que é Henrique, peão? Hã? Quem que é o peão? Eu, Jair Honório. Jair Honório, vai. Vambora! Vai sair o cavaleiro Jair Honório. Ele sai pra um cavalo duro. Cavalo pesado, cavalo duro demais. Capricha, garoto, você é bom menino. Ajeita o cavalo no joelho. Balança pra um lado, pro outro. Ele pede pro porteiro ajudar ele. É a comissão de festa em cima dele. Vambora, garoto. Abriu a porteira, vai embora. Vai no batidão da roseta. Sensacional, você é bom. Bate e puxa, assim que o povão gosta de ver. Segura! Pode pegar! Boa! Henrique Moraes, comenta aí! O Leandrão tá bravo lá fora, lá, que parou no Orvalho do Mato, viu? Dando ataca nele aí, ó. Cavalo que. Boa! Não falou o nome dele, tá bom. É, tá bom, não falou o nome dele, mas. O Orvalho do Mato que vai ser um dos grandes cavalos do país na atualidade. E parabenizar o Leandrão, a tropa L. Não só o cavalo do Orvalho do Mato, como toda a tropa do Leandro. A gente teve muitos eventos juntos. Vamos estar juntos na final lá, Joaquim Távora. E o Orvalho do Mato, eu não tomo na molecada lá. Eu toco na molecada do time dos camisa preta lá. Ó, a voz mais conhecida do rodeio, meu time, como comentarista do Brasil, tá aqui, Henrique Moraes, nessa terça-feira ao vivo. Aqui vou chamar já, Juju, Leandro lá. Miroca, a matéria do Miroca em Macedônia, que bacana, Henrique. Ele lá com o Rastelinho fazendo lá, e a gente pegou a imagem, foi bem legal, bacana, que bacana te ver mais uma vez. Que legal. Matéria do Miroca, braço direito do Henrique Moraes, equipe Roseta. Matéria, William, gravada sábado na cidade de Macedônia, prefeito Reginaldo Marcomini, parabéns, bota na tela. Olha aí o pessoal da Band da TV Morada de Araraquara, tá aí, ó, esse cara que faz aquele desenho nas arenas, vou pedir as imagens do Ciro Franco, mostrando, Miroca, equipe Roseta. Esse cara é um artista, ele desenha a arena e coloca querosene, onde acontecem as aberturas das etapas da equipe Roseta. Estamos aí pela TV Morada, o Arena News, o programa Carlinhos Pinheiro, o Atrás dos Bretes, que é Juju, o Arena CP na Poltrona, Grupo Arena se interagindo. Como é que é essa inspiração, Miroca? Fiquei sabendo que você desenhou aí ontem a logo da Império, escreveu Império, Puro Mato. Como é que é isso aí? Como é que é essa inspiração aí, pessoal da TV Morada? Boa noite, Carlinhos, boa noite a todos que estão acompanhando aí. É o primeiro dia, a gente desenhou, conversou com o pessoal do rodeio, aí fizemos o logo da Império. E o pessoal gostou muito. E essa inspiração de desenho? Olha as imagens desenhando aqui, ó. Você tá com o quê? Com... É, hoje eu tava trabalhando com um enxadãozinho, eu passo primeiro no pé, né? Com o rastelinho, né? É um enxadãozinho já da largura do desenho, já. E vai lá, você tem inspiração e desenho, trem. Isso, e hoje tem uma surpresa aí que o pessoal do Bacana aqui faz os eventos junto com nós, hoje eu fiz o logo do Bacana aí hoje. Então vamos fazer o seguinte, a imagem é do Ciro, vai pegar as imagens, então qual que é a surpresa? Vai, pessoal de casa quer saber. Vocês desenhou o quê? Logo do Bacana? Hoje é o logo do Bacana. Aí! Bacana Produções hoje. Bota na tela as imagens, logo do Bacana. Olha que legal, pode colocar na tela as imagens aí. Vai lá! Imagens.
Isso é a equipe Roseta pelo Brasil. É o maior circuito. Pode falar, Henrique. O bacana como o Miroca faz é a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Consegue desenhar idêntico lá a imagem lá. Acho que onde passa e todo mundo agrada. O pessoal daqui é católico. A gente fez uma super homenagem no dia do Nossa Senhora Aparecida em Itaguaí. Então acho que é uma coisa diferenciada. Parabéns pra ele novamente aí. Ele é inspirado, né? A molecada tenta fazer, mas enquanto é a produção do Michel, do Xandão. Tenta, mas só o Baitaca que dá conta de fazer o trem rodar mesmo. E aí, Miroca? É. Tudo bem? Boa tarde, Miroca. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos que estão acompanhando aí. E, graças a Deus... É o pai do Tutu, é? Pai do Tutu. E agradecer pelo espaço aí também e pela matéria que fez conosco lá. Tamo junto, cara. Bacana. Tá aí, Miroca. Que legal. Milton Cosme, o que você está aprontando dessa vez? Associação de Juiz de Rodeio, como é que é isso, Milton? Não, é assim. A gente esteve se reunindo aí ao longo dos tempos aí e discutindo como que está a força de juiz no rodeio brasileiro. Então a gente vem se unindo, Carlinhos, vemos montar uma União Nacional de Juiz de Rodeio. A gente vai fazer a primeira assembleia dia 19 de dezembro, vamos convidar os donos de campeonato, acho que o Henrique deve estar por dentro já foi comunicado. Isso daí a gente veio vendo que os tropeiros se organizou, os peão se organizou, os campeonatos estão em evidência. Tanto faz juiz de touro, cavalo, tem a logo aí, William? O juiz de rodeio, geralmente, ele julga os dois, né? É. Ele julga sempre os dois. Então, o que, que a gente está tentando, com essa união, é tentar trabalhar de uma forma que os campeonatos tenham as regras concretas, e que a gente sabe distribuir essa regra na hora que está trabalhando, o Carlinhos. Porque o rodeio, a gente que é mais velho, vem percebendo que está faltando um pouco de pulso dos juízes na hora de fazer serviço. Não generalizando, mas tem muitos juízes que às vezes deixam um pouco a desejar. Não sei se tem ou porque é novo de profissão, às vezes não está interagindo direito e a gente quer fazer uma união. Você acha que os tropeiros intimidam os juízes ou não? Muitos juízes, às vezes, acabam reclamando dos tropeiros porque intimidam, às vezes... Ou vice-versa. Porque eu tô com o tropeiro aí dentro, que é o Leandrão. Eu acredito, não que eles impressionam o juiz. A forma do juiz falar que são impressionados é porque, às vezes, toma alguma... O cara investe no animal... Então vai, vamos dividir a tela lá com o Leandro, que é o Juju, então. Tem um parâmetro do investimento dele vai. E, às vezes... O animal dele não tem um rendimento e o tropeiro às vezes não agrada. Ô, Gil, vamos lá. Sim. Que eu tenho ação da Cris da Tijão, já tá aí. A Cris da Tijão já está por aí pra gente poder. A Tijão, uma referência em mouros pelo Brasil. Alô, Henrique. Alô, Cris, dispensa comentário, ó. Sensacional a Tijão. Tá pronta aqui, viu, Carlinhos? Parceria fechada 24. Ô, Leandro, você o que é um cara que ganhou o Mustafa em Barreiros 2013. O Miltim tá aqui. Já vamos mostrar logo no Miltim. Você acha que juiz intimida tropeiro ou tropeiro intimida juiz? Boa tarde, Leandro. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde aos meus amigos aí que estão aí dentro aí. Henrique Moraes, Miroca, os outros convidados aí. Eu acho que nenhum intimida o outro. Eu acho que o profissional está no rodeio para fazer o serviço dele, o trabalho dele. O tropeiro tem que pôr os animais para pular e o juiz está ali para julgar. Eu acho somente isso aí. Pode falar, meu. Posso falar. Não, mas é bem por aí mesmo. A gente está lá para fazer o serviço, mas eu falo assim, a pressão que está acontecendo no rodeio muitas vezes. O tropeiro não agrada com a avaliação do juiz. Mas o juiz, ele está preparado para fazer aquilo. Às vezes o tropeiro não está preparado para o animal dele não ter aquele desenvolvimento e acaba passando despercebido no olhar dele. E muitas vezes acaba pré-julgando. A gente acaba pré-julgando um animal... Por decisão da avaliação de um tropeiro ficar chateado, alguma coisa. Não estou generalizando os juízes, Carlinhos. Eu estou falando alguns juízes que não têm, assim, aquele pulso para ser firme, para trabalhar, você entendeu? Então, por isso que a gente formamos uma União Nacional de Juízes de Rodeio, para tentar todo mundo chegar num eixo e o rodeio do jeito que está, os campeonatos que chegou, a organização que chegou. Então, a gente também tem que se organizar. Miltinho, se unir, eu queria fazer uma pergunta. Queria fazer uma pergunta, com essa união aí que vocês estão organizando, né? Como você comentou, que várias equipes, de tropeiros, os campeonatos, todo mundo fazendo as suas uniões.
Isso daí vai ser, vai ter um momento que vai sentar todo mundo junto para mostrar, olha, a regra nossa agora é dessa forma, juntamente com o campeonato, juntamente com tropeiros. Como que vai ser isso, os próximos passos, ô Miltinho? Com certeza, Ju, essa é uma pergunta muito importante. Essa união foi justamente para isso. A gente estamos se reunindo, estamos aí junto com os melhores juízes do Brasil, já formamos um grupo de juízes, já marcamos uma primeira data para a primeira assembleia para discutir sobre isso, discutir regras. Vamos deixar à mercê dos tropeiros. Muitas vezes eles não concordam do jeito dos juízes estar trabalhando, do jeito das regras. O que a gente tem conversado? A gente tem falado assim, vamos deixar um espaço para os próprios tropeiros se unir e criar uma regra para a gente cumprir essa regra. Porque daí a gente está cumprindo uma regra que agregou com a regra que tem, né? A gente não pode mudar a regra, mas sempre agregar alguma coisa para dar valor. Leandrão... Falando em regra, só um minuto. O Henrique faz todo ano e praticamente lá no Congresso de Regra do Henrique vai 2-3 tropeiros só de cavalo, o juiz não vai nem 20%. Então eu acho que isso aí é uma boa ideia de todos os tropeiros se unirem e os juízes também. O Henrique está aí e ele pode falar mais sobre isso. É isso eu aí, todo Leandro, ano eu nunca perdi um congresso. Fazer uma união de juízes agregado a todos os campeonatos que está tendo no Brasil para ter um julgamento, um segmento. O juiz chegar lá em cima uma e falar, não, só esse campeonato pra da Roseta todos. É isso. O campeonato que concordo. Tem uma referência, o campeonato da CR tem uma referência, a PBR ou o campeonato da CRP. Fazer uma união... uma regra e nós cumprir essa regra. Fazer uma cartilha, né, Cowboy? Ô, Ju, eu não vou ter tempo nesse debate, porque eu tenho mais 15 para a TV. Eu quero convidar o Leandro, o Miltinho, o Henrique, para vir participar aqui do Arena CP na poltrona, para focar, para a gente poder discutir só isso aí. Eu quero agradecer a presença do Leandro, meu parceiro, já tem uns vídeos. Vamos colocar na tela, então, a logo aí, William Antônio, dessa associação de juízes, rapidinho. A Cris já está por aí da Tijão. Já tem o Leandro fazendo degustação do café com caravelas. Pode comentar rapidinho, Miltinho. Essa união, Carlinhos, a gente, a princípio, estamos formando uma seleção de juízes, mas ela vai ser aberta. Legal. Ela não vai ser fechada, vai ser aberta para todos os juízes do país, todo mundo que quer seguir as diretrizes e que tem aquela força de juiz mesmo. Porque a gente unido, quando a gente faz uma união, a gente fica muito mais forte e pelo bem. A gente só quer fazer as coisas pelo bem do rodeio, para o rodeio sair certo. O peão viaja 1.000 quilômetros aí para disputar um prêmio. Às vezes ele... força de expressão, pode ser que ele se ache prejudicado da forma que foi atuada uma regra ali. Então, isso daí eu acho que tem que acabar no rodeio. É uma união, né, Milton? A gente tem que tomar uma união. Mas a polêmica você vai ter, cara. Tanto com o tropeiro, tanto com os donos de campeonato, a gente está fazendo uma união completa aí. Mas a polêmica sempre vai ter. Não se acabar a polêmica no esporte, acabou a graça do esporte, futebol. Tem 50 recursos, tem mais câmera que aqui no estúdio que a gente tá com 8 câmeras aqui. Futebol tem umas 30, de vez em quando eles erram ainda. É. Acho que tem que ter isso aí, mas quanto menos poder errar, melhor. Uma coisa que eu peço pro juiz, sempre eu falo, é estudar, tá assistindo montaria, avaliando o próprio erro deles, às vezes, ou o acerto deles. Muitas vezes a montaria, o ângulo, ele é muito importante na montaria. Às vezes ele está no ângulo, a montaria está no... tem que colocar o VAR do rodeio, então, né? Não, já tem o VAR. Já tem o VAR no rodeio. Até para comentar, eu vejo muitas vezes, no rodeio americana, eu comento numa plataforma. Quando a montaria sai no telão replay de uma outra plataforma, é uma outra montaria, outra visão. E o que o Henrique está falando, só para completar, o Carlinhos, é muito sério ter um VAR no rodeio, e o juiz, às vezes, por ego, não usa o VAR. E tem que usar, gente. A gente tem que estar unido para tudo. Qualquer momento, a gente tem que usar o VAR para fazer a coisa correta. Olha, tá bombando a nossa rede referente a essa polêmica, entre aspas, sobre essa associação de juízes. O Henrique falou um fato até interessante, né? Porque futebol tem 30 câmeras e mesma coisa, o juiz vai lá e erra, né, Juliano Viana? Então, é difícil. Mas é um bom senso, eu entendi na teoria e na prática. Eu acho que é poder unir a classe do rodeio brasileiro. Já vem, que já o Henrique vem pode falar que viaja o Brasil e pode falar com autoridade também. E você o Henrique também está no rodeio aí há quantos anos? Então, conhecendo os melhores animais, os melhores tropeiros que estão em evidência, está tudo certeza na mão do campeonato. Ô, Ju, vamos fechar com a Cris da Tijão, depois eu vou com o Leandro. Vamos lá, então, porque eu tenho 15, eu tenho que fechar aqui. Vamos lá com o Leandro, então, Paganini. Por favor, tropeiro em Cutiano, referência em cavalo no Brasil. Agora, a Caltrifiva, edição de novembro, tem página da tropa do Leandro.
Vamos lá então com o Leandro, com você, depois eu fecho com a Tijão, com a Cris, bora lá. Bora lá, né, Carlinhos? E ó, o Leandrão tá vindo com muita novidade aí, trabalho pesado de genética, né, Leandro? Agora há pouquinho tava comentando comigo. E tem dois cavalos aí que tá pra final do Campeonato Roseta, né? Boa tarde mais uma vez. Boa tarde, Ju. Os vídeos dos animais tá aí. É uma honra, pelo terceiro ano consecutivo, participar da final nacional da equipe Roseta, no qual, igual o Henrique comentou aí, a Tropa L, 95%, participou do campeonato da equipe Roseta esse ano. Estava presente. Estava presente. É uma gratidão muito grande, principalmente lá no Paraná, né? E a tropa que ganhou mais prêmio no Paraná esse ano, graças a Deus, foi a Tropa L do Leandrão. Parabéns. E em respeito às novidades aí, em primeira mão vai ser aqui no seu programa, viu, Carlinhos? E na revista Country Five, no qual nós somos parceiros 10 anos, vem a inovação da genética do rodeio de cavalos do Brasil. Isso aí vocês podem esperar aí que... Tamo junto. Vem sucesso. Vem novidade por aí, daqui 4 anos vem coisa boa só de final. Chicote estrala. Tamo junto, Leandro. Bom, vamos colocar o vídeo na tela aí dos animais, Will? Pode pôr na tela que o Leandro vai comentar. Pode soltar o vídeo. Tá... O tempo no clock. Abre o portão, Luiz Henrique da Silva. É no Orvalho! A tropa do Leandrão! Abrindo, decolando, vai embora, é o fora da lei. As rosetas dele puxada lá, nossa, já foi tudo, irmão! Olha aí que duas máquinas, hein? Esse daí já é a novidade, uma das novidades aí que já está em 2023. A novidade foi o Fora da Lei, né? Que já chegou no rodeio de Rio Preto, já ganhou como melhor animal aqui dentro de casa, que felicidade enorme. E ganhou também Figueirão esse ano. Agora o Orvalho do Mato, até estava comentando com o Henrique Moraes essa semana, ele está entre os 3 cavalos mais duros do Brasil, mais respeitado, né? Porque ele já tem mais de 30 saídas e todo o rodeio que ele participa 2 vezes, não só na final. Então, é um cavalo renomado, respeitado e vai estar na final da equipe Roseta aí, Moraes. Junto, misturado. Vai dar muito trabalho aí pros competidores. As duas máquinas aí. Bacana, eu agradeço a presença do Leandro, meu parceiro, que bacana. Vamos fechar com a Tijão. Muito legal, Leandro, tamo junto. Country Fever com o Leandro, Tropa L, pelo Brasil afora. Tá aí o Leandrão participando conosco ao vivo nessa terça-feira. Eu vou chamar o café Ruiz Coffee e o açúcar Caravelas com os Zapas. Bora lá. Chama o Leandro pra degustar esse café. Vamos lá. O Leandro vai ficar aqui porque ele vai degustar comigo também, não só o café, mas aqui também as coisas do Tijão. Olha só, a Cris já tá aqui comigo também. A gente já deixou o bistrô montado aqui. Tá um pouco apertadinho aqui, mas eu falo assim, que aqui é que nem coração de mãe, né, Cris? Sempre cabe mais. Porque, de repente, São Pedro abriu as torneiras, chove, para e volta e vai de novo. Mas, Cris, hoje você trouxe uma linha bem mais completa aqui, né? Vamos organizar aqui para mostrar. Boa tarde, galera. Boa tarde, Carlinho. Prazer estar com vocês novamente. Hoje a gente trouxe a linha de geleias, né? Que eu falei que ia trazer a linha completa de geleias com pimenta, né? Que são 10 sabores de geleia, Ju. É maravilhoso. Geleia é pra tudo quanto é coisa. Você sabe, né? Que eu levei um? Cadê? O meu foi de gengibre, esse daqui. Nossa. Antes de ontem à noite, eu saboreei essa geleia de pimenta com gengibre. Isso com churrasco, com lanche, com uma comida japonesa. Eu comi com abacate. E tomate, gente. E uma tapioca que ficou assim, maravilhoso. Sensacional. Você combina com tudo, com né? Tudo. Não, foi o que eu falei pra vocês, né? E eu vou repetir sempre. A geleia não é mais pra acompanhar torradinho e queijinho. Ju, a geleia é pro café da manhã, pro almoço, pro lanche da tarde e pro jantar. Olha só. Fala, entendeu? Por isso... Olha pra mim, Cris, por favor. Boa tarde, Cris. Tijão, mais próximo do microfone ao vivo, 17h49. Tijão já é uma referência, uma sumidade nessa região de São José do Rio Preto aí, né, Cris? Na realidade, a gente tá em boa parte do Brasil aí já, né, Carlinhos? Hoje nós somos referência mesmo em molhos de pimenta. Então, falou que é molho de pimenta, é Tijão. Você sabe que nós somos no Golfo, a gente sempre vai jantar no Golfo, né, Carlinhos Pinheiro, lá no Brasília? Mandar um abraço pro Arnaldo, né, pra toda a galera aí que sempre nos atende. E lá tem Tijão também. Não, Tijão tá em todos os lugares, graças a Deus, né? Ó, pra quem quer conhecer, já corre pro Instagram, tá aí na tela, o Instagram do Tijão, porque lá vocês conseguem conhecer
a linha completa, porque é como a Cris falou, não tem só geleia, tem a parte de sal de parrilha, são tem mais a parte de 80 produtos. Outros produtos de pimenta e tudo mais. São mais de 80 produtos, como ela acabou de mais dizer. Mais de 80 produtos. Então, assim, o legal é que com essa nossa parceria, toda terça-feira a gente vai conseguir mostrar alguma coisa diferente pro nosso telespectador. Isso, a hora que a Ju falou, vamos segmentar. Eu falei, então vamos segmentar, porque realmente é muita coisa, né? Então, a parte de geleia, a parte de molho de pimenta, tempero, temos tudo. Temos tudo hoje pro teu churrasco, pra tua comida japonesa, pro teu lanche da tarde, pra olha tudo só, mesmo. Gente, qual que é o seu preferido? Mostra aqui, Cirão, mais uma vez. Fala aí pra mim, qual que é o seu eu preferido? Eu falo assim, dá dó de escolher o preferido, porque todas são muito boas, né? Mas agora eu falo que eu sou por fase, né? Eu estou, assim, apaixonada. A gengibre alho é minha paixão, né? Essa já tem em casa. É. A de maracujá com manga, gente. Já quero provar depois. Não, vocês não estão entendendo. Ei, no salmãozinho, Brasil. Pensa. Fala sério. Não, sensacional. Olha só, Carlinhos, que maravilha essa parceria fechada aí com o Tijão. Parabéns, muito Cris, feliz. Seu obrigada, esposo Juju. Também. Obrigada, né? Então, Carlinhos. Com certeza, a gente vai estar aqui sempre mostrando um pouquinho. Com certeza. Né, dessas maravilhas, desses sabores picantes. É valeu, isso. Cris. Obrigada, querido. Tamo obrigada. Junto. Tchau. De bola. Eu tenho que... Deixa eu fechar aqui. Eu volto a chamar você. Eu tenho que falar com a Ju. Fecha aí com o café, com o Leandro, que eu tenho que voltar com a Juliana Viana da Ietel. Bora lá, Carlinhos. Mas rapidão. Antes da gente fazer o café, a gente vai lá pra Elétrica Bel, porque hoje eles trouxeram um grande parceiro aqui. É, você quer, que eu, quer me tirar Eduardo. Do ar, hein? Não, cowboy. Bebezão rapidão. É tempo. Vamos lá. Cobra que não manda nem gole sapo. Vamos. É isso mesmo, Carlinhos. Mas, ó, hoje o Eduardo trouxe aqui produtos da Tramontina, né, Eduardo? Boa tarde. Sim. Boa tarde, Ju. Boa tarde, Carlinhos. Um prazer enorme a gente estar aqui apresentando a nova linha Smart da Tramontina. Smart já? Sim. Interruptores touch, né? A gente pode estar usando tanto quanto o aplicativo, como no comando de voz, né? A peãozada gosta de um churrasco, não é? Uhum. Eu acabei de ativar uma cena, churrasco aqui, e um churrasco aí com faca Tramontina melhor ainda. Com certeza, né? Você viu que só tem cowboy no estúdio hoje, né? O assunto é muito ligado aí ao agro, ao rodeio. Mas hoje, quem quer conhecer um pouquinho mais sobre esses produtos touchscreen, só encontra onde, gente? Elétrica Bel, né? Tá aqui embaixo na tela, toda a linha completa aí. E essa questão da instalação, vocês passaram treinamento para os profissionais de elétrico? Como que está funcionando isso? Que sim, é novidade. A Tramontina ela tem um diferencial que dá todo o treinamento, a parte técnica para os nossos vendedores, né, parceiro. Na Elétrica Bel ali todo mundo é treinado olha aí, e capacitado para oferecer o produto da Tramontina. E se precisar, a gente, como promotor técnico direto da fábrica, a gente vem até o cliente e dá todo o suporte para ele. Já faz toda aí a orientação. Sim. E indicação também. Sim, só procurar o Genari lá na Elétrica Bel, que ele tem toda uma linha da Tramontina, linha Lis, consolidada no mercado, linha de conduletes, enfim. Genari é um grande parceiro nosso ali, Elétrica Bel. Com certeza, né? Um grande abraço pro seu Genari. Obrigado, Eduardo. Parabéns aí pelos obrigado, produtos Ju, da Tramontina. Obrigado, Carlinhos. Bora lá, cowboy. Você quer fechar aí ou continua aqui? Bom, eu estou recebendo a Juliana Viana aqui, são 17h53, vamos converter daí até a energia solar na tela, são 17h53, bora lá na tela. Ietel Solar, uma empresa consolidada atuando há 35 anos no Noroeste Paulista. A Ietel há 2 anos trabalha no setor de energia fotovoltaica, buscando oferecer qualidade, economia e sustentabilidade. São mais de 300 projetos executados no portfólio. Entre eles, residenciais, comerciais, industriais e agrícolas. Ietel Solar, uma empresa forte, buscando economia para você e sustentabilidade para todos. Que bacana! A maior empresa, uma das maiores empresas de energia solar do Brasil. Está aqui a Juliana Viana, minha parceira, está na Band também comigo. Que bacana te receber. Você já é filho da terra aqui, dessa empresa que te recebe super bem. Muito. E eu sei que você tem um carinho por nós. Muito sempre bem. Aqui no pé do eito. Vamos falar de energia solar, Ju? Boa tarde. Boa tarde, Carlinhos. Boa tarde a todos. Eu acho que esse VT a gente vai ter que atualizar, viu, Carlinhos, para 2024. Porque, graças a Deus, o ano está sendo muito bom. Estamos fechando aí com mais de 3 mil painéis instalados. Estamos com mais de 450 projetos aí instalados. A empresa vem numa crescente agora muito boa e jamais esquecendo, né, Carlinhos, da nossa essência, né? Todos os funcionários, desde o primeiro atendente até o que vai instalar na sua casa, que vai homologar, todos são funcionários nossos. É bom, Carlinhos, avisar isso daí, por quê? Porque tem muita empresa de energia solar
que tem nome, tem respeito, vai lá, vende e não é, terceiriza a instalação. Aí quando a pessoa tem algum problema, daqui um, dois anos, não tem para quem ligar, não tem para que se resguardar. Nós estamos falando aí de painéis que têm 30 anos de garantia, né, de eficácia. Então, se daqui cinco anos eu precisar de alguém, eu preciso procurar alguém que tenha nome, né, Carlinhos? Alguém que tenha estrutura própria, alguém que os funcionários são registrados da empresa, são pessoas capacitadas, treinadas periodicamente. Então, não é qualquer empresa. É uma empresa que tem nome, é uma empresa que tem gabarito aí em energia solar hoje. Bacana. Eu volto para fechar. Eu queria deixar a ação do Café Ruiz Covas com o Caravelo Zapas para a semana que vem, que eu não vou ter tempo. Vamos fechar com a Agrotec, então, 17h55. Eu volto para fechar aqui no estúdio. Por favor, vamos lá. Lá, né, Carlinhos? E, ó, a gente estava num dilema aqui. É delay ou delay? Como que escreve o nome do delay? Júnior, ele que é consultor da Agrotec Rural. Sim. Boa tarde mais uma vez, boa parabéns. Tarde, Ju. Obrigado. E apresentar aqui esses produtos que simplesmente faz toda a diferença no nosso agro brasileiro, principalmente com essa chuvinha agora, que é super bem-vinda, né? Com certeza, falou muito bem, Ju. Pega alguns desprevenidos, mas para o agronegócio não tem igual, né? A importância hoje, a gente está passando um período de estiagem, chegando um final de período, né? E falando de produto, Ju, a gente dando um destaque sempre para a questão, né, dos fertilizantes, né? A tecnologia, né, Carlinhos? Sempre avante aí, né? Hoje eu tô me sentindo aqui na prateleira de sucesso. Só tem a nata hoje aqui. Você viu, né? Hoje está especial. E a gente dá um destaque, uma ênfase para a parte de ureia, nosso NPK completo. Trabalha desde a pastagem, produtor, o pequeno produtor, o grande produtor, para quem tem pecuária, para quem tem cavalo. Olha hoje, aí, o endereço está na tela, satisfação, gente. De conhecer, já aproveita. E a gente trabalha nessa parte, né, ligada à agricultura e pecuária, e especificadamente também com a linha da pecuária, né? É algo a parte de suplementação. Exatamente, para cuidar, desde a questão de crescimento, engorda, aí vem o envolvimento. Cuidado. Isso, a Ju tá sempre inteirada, né, Ju? A parte de cuidados aí, parte parasitária, verme, carrapato, mosca. Não só, viu, Ju? Não só a parte de gado, cavalo, não, também equinos, né? A parte de bovinos, suínos, caprinos. Pegando até a parte chegar a parte de aves, né, em geral. Então, a gente vem assim, desenvolvendo um trabalho aí para. Gente, olha, né, não novidade. Vai dar para poder falar tudo que tem para falar da Agrotec. Já corre aí, vamos pedir para eu colocar mais uma vez o WhatsApp. Você que tem aí chácara, sítio, fazenda, já corre lá, entre em contato com um dos consultores aí, com os meninos. E com certeza vocês vão ser muito bem atendidos, porque assim, produto, qualidade é o que não falta. Verdade, verdade. Ó, e chama no Zap, estamos ligados lá para tirar toda a dúvida, viu? Você viu que prático, né? Mostra lá, valeu então. Mostra lá rapidinho, Ruiz Covas, a imagem. Obrigado, por favor, Bem, vamos lá comigo tomar um café, eu então, Carlinhos. Olha lá. Só mostra o café que eu não tenho tempo. Tá aqui, enquanto o Cirão vai mostrando, ó, a Cris também tá aqui do meu lado. Vou pedir pro Will tá colocando na tela aí o site aí do Ruiz Covas, porque, gente, tem muita novidade lá. O último lançamento deles foi agora esse café, o cappuccino com canela. Olha só que maravilha. Carlinhos Pinheiro é fã de carteirinha. E, ó, além de vocês conhecerem toda a linha aí no site, tem muita promoção também, viu? E aí, já tem o Caravelas aqui, que é parceiraço nosso da Band, né, Carlinhos? Legal. Muito mais sabor, Caravelas. Tá aí, então, Caravelas com Zapas. Obrigado mais uma vez a vocês aí do quiosque, Zapas, Caravelas e o Ruiz Covas. Obrigado, Ju. Valeu pela... Eu tenho que fechar. São 17h58, voltando pro estúdio. Beijo pra... Henrique, obrigado pelo carinho de sempre, pela presença aqui. Obrigado, a tempo. Para fazer a televisão, se não souber fazer a televisão, não faz, pô. É tempo. Senão, não tem jeito, né? Vamos fazer gravado, que é melhor. 17h50. Obrigado, Henrique. Obrigado a todos. Deus abençoe. Roseta. Tamo junto, Henrique. Grande final do Cutiano, 15 a 18 de novembro, Joaquim Tava, Paraná. Valeu, Caju Véi. Tamo junto. Obrigado pela presença de vocês. Obrigado, valeu, obrigado, agradeço. Obrigado. Miroca, obrigado, Miltim. Valeu, Ju. Tamo junto, bacana. Valeu, então. Eu vou voltar para Araraquara. Infelizmente, não tenho tempo mais. Eu volto na próxima terça-feira com mais uma edição do Arena News. Obrigado a todos que fizeram comigo o Arena News. Eu vou chamar ao vivo imagem do Cico Máximos aqui em Rio Preto. Para fechar, já tem o Jornal Painel Paulista em Araraquara. Obrigado pelo seu carinho, pela sua audiência. Obrigado, Deus, mais uma vez. A imagem é do Penedo, ao vivo. Olha as imagens aí com o nosso drone, Grupo Arena, equipe de jornalismo, técnica e operacional. Um abraço a todos vocês. Fiquem com Deus e até terça. Valeu!